Olá pessoal, nós estamos aqui no Toca o sino sacristão. E hoje nós estamos em festa, é uma movimentação aqui nos estúdios, é gente tirando foto, é gente pedindo autógrafo, porque hoje nós temos a alegria de ter entre nós a nossa querida doutora Ana Beatriz Barbosa. Eu já começo. Toca o sino, sacristão! Que alegria ter você aqui. Coisa boa. Bom, dispensa a apresentação, mas eu quero lembrar médica, psiquiatra, palestrante, consultora, autora de 14 livros. Eu acabei de ganhar dois aqui maravilhosos, nós vamos falar. Um pouquinho sobre todos, porque eu fui curioso, fui ler alguns e eu já tinha lido Felicidades, que foi em plena pandemia. Depois eu quero saber como é que a gente agoniado, eu, eu Deus do céu, eu rezando missa sozinho, com bancos. Aí você fala em lançar. Eu vi um, um dos seus vídeos é achei maravilhoso. E também sobre Janelas da Mente, que acabei de ganhar. E você sabe: 14 livros, é, mais de 2 milhões e meio de exemplares vendidos também influência nas redes sociais, milhões de seguidores, e a frase fantástica, sou aprendiz da vida, sou aprendiz da mente. Seja muito bem-vinda. Poxa, obrigada, meu querido. Eu que agradeço estar aqui. Eu começo falando sobre felicidade. Hum. É, vamos, vamos começar, porque eu acho que ali tem um gancho bem legal para a gente conhecer um pouco de quem é a doutora Ana Beatriz. Pode chamar de Bia. Tá bom. <laughs> Veja, você lançou esse livro, Ana, em plena pandemia, não foi? Não, eu escrevi ele em plena, pandemia. em plena pandemia. E não quis lançar. Não quis lançar. Porque eu falei assim: não me sinto à vontade para lançar um livro sobre felicidade num momento tão difícil para todo mundo. Então, ele foi lançado ano passado, certo. em setembro. Certo. Né? E foi lançado numa roda de samba. É, inclusive né? foi o que você disse, né? Exatamente. Como que eu posso lançar na pandemia? Eu é. quero lançar num momento alegre. Eu quero, entendeu? eu acho que era o momento da retomada, que as pessoas ali começaram a novamente ter esperança, né? E eu me senti à vontade, porque quando eu lanço um livro, eu gosto de receber as pessoas, beijar, abraçar. Isso é muito importante para mim. O um abraço para mim é uma coisa Isso. muito forte. E aí foi ano passado, dia 20, dia 13 de setembro, né? A gente lançou lá no Rio e foram mais de 1500 pessoas. Que Abracei todos. Puxa. Literalmente. Parabéns. Parabéns. Isso, Literalmente. Isso é um esforço muito grande. Eu também foi, lanço, olha, foi. eu não tenho tanto, tanta dedicação assim. Não, não, mas é porque tinha essa energia acumulada, Entendi. sabe, Padre. Entendi. Aí eu achei que, não, eu passei tanto tempo dentro de casa, não... Hoje eu vou ficar aqui até, até o último. Que e maravilha. assim foi feito. Bom, nesse livro exatamente Felicidade, você até questiona, né? Que as pessoas têm aquela ideia de felicidade, eu tenho que estar feliz sempre. Isso não é uma realidade, isso é uma utopia, não é? Acho que é uma utopia e ao contrário. Eu acho que hoje tem a tal da, da positividade tóxica. Que são aquelas pessoas que sempre estão falando coisas boas, que sempre estão postando coisas boas, como se o mundo fosse assim. Não é. Eu sempre digo para as pessoas que a vida ela é instável, né? como é a natureza, como é o mar, como é a lua, a nossa vida também é assim. Então, você passar para as pessoas que existe esse estado de total plenitude e que seria tal felicidade é injusto. Né? Porque a felicidade tem muito a ver é, se você está trilhando o seu caminho como ser humano. Perfeito. Né? E aí não tem nada a ver de você estar tá super feliz. É se eu estou sendo cada dia uma pessoa um pouquinho melhor. Isso é felicidade. É, eu acho que o universo ele tem regras, ele tem leis. Apesar de muitas pessoas é, questionarem, mas existem regras. Sim. Por exemplo, somos é, mortais todos. Isso Detalhe. é uma regra é, que está no universo. Eu vou questionar isso não? Eu não vou questionar quem criou o universo inteiro. Tem muito mais know-how, é, sabedoria e capacidade que eu. Eu aceito as regras que estão aí. E dentro dessa regra, nós somos parte da natureza. Eu, você, o cachorrinho, a árvore e tudo que foi criado é, tem um propósito. Dentro da natureza, nós também temos. A diferença é que todos os outros animais, ou objetos, ou vegetais, eles vêm com isso programado. Por exemplo, a laranjeira. Sim. Ela vai dar laranja. Verdade. Ponto. Aí qual é a felicidade para a laranjeira? Dar laranja. Verdade. né E qual é a felicidade para o ser humano? Ser um ser humano. Ou, ou seja, ser essa pessoa que, através de valores, de sabedoria, ele faz a sua vida melhor e ele faz isso também é, com os, os que estão ao nosso redor. Então, isso é fundamental: essa é trilha, assim. essa caminhada de ser alguém melhor, independente das circunstâncias, independente é, dos outros que estão ao meu redor. A gente sempre pode ser feliz se a gente estiver fazendo aquilo ao qual nós fomos destinados. Me permita, é, falo como padre, nosso senhor. Eu chamo de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ele, com, nessa sabedoria, ele dizia que as árvores boas dão bons frutos. E é pelos frutos que se conhece a árvore. Então, acho que vem dentro do que você tem vem, falado. E tem uma coisa, por exemplo, a palavra felicidade né, deriva de Félix, que vem de, é, que significa frutífero. Exato. Então, a palavra felicidade em si já, já diz a que vem. É. É, se é uma coisa frutífera, não é só para mim. É para mim. E porque está ao redor. E é tão interessante porque, assim, nós fomos presenteados com livre-arbítrio, mas também é um grande desafio. Verdade. Porque, com certeza. Né, os, outros, os outros seres, eles vêm, se reproduzem, é tudo muito pautado. É quase como se fosse um programa de computador rodando. A gente não. A gente, a gente tem que descobrir para que a gente vem. Mas, mesmo assim, eu acho o Criador fantástico, porque aí ele dá o tal dos talentos, dos verdade, dons, verdade. que é uma pista, vai por aqui. Né? E toda Sim. vez que a gente está exercendo um talento, um dom, é tão interessante porque a coisa prospera mesmo, no sentido de se ele é verdadeiro, se não, ele é autolimitado. E eu costumo dizer uma coisa, que a natureza não suporta inutilidade. Puxa. É como se a natureza é, tirasse do cenário, por quê? Porque a gente não foi feito para o egoísmo, para essa questão do, do fútil, é, é apesar de todo mundo pode estar fazendo, porque tem gente que faz assim para mim. Mas todo mundo é assim. Eu falei, ok, mas eu continuo na minha trajetória de ser uma pessoa melhor. Sem dúvida. Porque Sem assim, dúvida. o movimento de manada não nos define. Nós, define. nós tivemos um. A humanidade chegou onde chegou, padre, é, não pela inteligência. Até às vezes usa muito mal essa inteligência. Mas é. chegamos pela colaboração que tivemos uns com os outros. Com né? certeza. Que estamos perdendo. Então, eu costumo dizer que se a humanidade acabar, ela vai acabar, não vai ser um meteoro, porque quantos meteoros já vieram? Isso. Quantas eras do gelo já vieram? Isso. Né? É, ela vai acabar porque a gente vai se extinguir pela falta de humanidade, desse Puxa sentimento que, que nos trouxe até aqui. Nossa, de vejo muito cristão isso essas, nestas afirmações muito cristianismo é, e neste livro tem um detalhe que você diz que é muito marcante a infância as memórias boas que são importantes para a felicidade por que, que você toca neste ponto? Mas nem da infância, geral. Porque, assim, o nosso cérebro é como se fosse uma maquininha muito bem programada hum. para sobreviver e ter prazer imediato. Tá, tá? Se a gente fosse um, um joguinho, só ficava lá apertando para ter prazer imediato ou qualquer coisa sobreviver. Sim. Então, esses caminhos cerebrais, principalmente da sobrevivência, é, foram muito bem delineados desde que a gente está. É, nessa, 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 nesse planeta Por quê? Porque a gente tinha que sobreviver certo. A gente tinha que sobreviver Para evoluir Então os caminhos neurais do medo certo. Que faz a gente se afastar de um perigo São muito marcados Perfeito. É como se fosse uma trilha Numa floresta Que aquela, aquela estradinha ali está muito bem marcada Já a trilha das, Da generosidade Da bondade Ela tem que ser trilhada por nós Sim. somos nós que vamos ter que chegar ali, tirar o mato, abrir o um novo caminho. Por quê? Porque não foi planejado. Isso foi dado para a gente descobrir. Certo. O que foi dado para a gente é vão lá, vivam, reproduzam. E faça o melhor que vocês têm que Crescei -vos fazer. Crescei-vos e multiplicai-vos. E tornai-vos bons. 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 Deus né? viu que tudo era bom. Exatamente. <laughs> a questão é que, como isso está muito marcado, a tendência que, a gente, que o cérebro tem de imediato é se fixar no ruim. Sim. Só que tem que... Isso é a tendência porque a gente era um, é, na pré-história, a gente claro. precisava disso. Hoje, com a lucidez que a gente tem, a gente tem que... Trilhar novos caminhos para que aí sim, bondade, generosidade, gentileza, que são caminhos novos no cérebro, sejam exacerbados, para que a gente possa construir uma nova etapa da humanidade. E vamos dar um recadinho. Você conhece o maior e mais completo armarinhos do sul do país, Barbantes, lãs nacionais e importadas? Sacaria! Mais de 5 mil estampas de tricoline, centenas de modelos de fitas, tintas, pincéis, MDF e muito mais. Preço especial e parcelas em até seis vezes com entrega segura, rápida e para todo o Brasil. Entre em contato pelo WhatsApp 419. 9231 4801. Vou repetir, anote 419 9231 4801. acesse armarinhosnodari.com.br e entre no mundo encantado do artesanato. Armarinhos Nodari, o maior do sul do país. Nesse caminho de felicidade é... Eu acompanho você, eu sigo você e a parabenizo você, dá uma grande contribuição para todos. E gostaria de conhecer um pouco a sua história. Você é natural do Rio de Janeiro. Eu sou carioca. Eu digo que eu tenho esse defeito grave. <laughs> não, não, Rio Maravilhoso. Não, defeito pelo seguinte, porque assim, eu só consigo escrever no Rio de Janeiro. Ah! Não tenho. Uma vez a editora muito gentil até chegou, ah, você quer passar as férias em algum lugar para finalizar o livro? Eu falei, ah, tá. Eu não, não conhecia gramado, todo mundo Sim. falava muito bem. Eu falei, tá, vamos lá, fui me botaram numa casa fofa, linda, tá, tá, tá. Eu com uma semana falei, oh, me leve embora, porque eu não consigo. Eu tenho um ritual para escrever. Qual é? É, eu deito muito cedo, assim, hum. nove horas da noite. Acordo cedo, acordo 5 horas, aí tomo meu cafezinho, desligada de tudo, não tem celular, não tem nada, nenhuma conexão. É, quando é 6h30, eu sento para começar a escrever. Aí eu escrevo até 12h30. 12h30 eu faço um lanchinho. Nessa pegada? Nessa pegada. Gente, ó, conhecendo é. particularidades aqui, não bate o sino, sacristão. Quando eu estou escrevendo é assim. Que legal. E aí me parece que aquele ar da... Da, da manhã, aquele que tem uma, um frescor certo. que me inspira muito. Olha que Muito, é impressionante isso. E aí, aquilo vai até 12h30, faço um lanchinho, ainda consigo ir até 14h30. 14h30 eu paro, aí eu vou Andar de bicicleta na Lagoa. Certo. Eu tenho que dar ali umas duas, Rodrigo três voltas, ali. isso, na Lagoa Rodrigo de Freitas. Volto para casa, tomo um banho, aí eu faço uma comidinha bem leve e aí eu vou planejar o que que vai ser o dia seguinte. Olha que né? E sempre que eu estou dando a voltinha na Lagoa, sempre ouvindo uma boa música. A música me inspira muito. Eu sou da noite, eu, eu escrevo à noite, mas eu fiquei curioso: o que a Bia gosta de ouvir? Olha eu gosto, eu gosto muito é, de música instrumental, de ah, jazz instrumental, gosto muito de tango, Seja certo. na versão original como na versão eletro-tango, que é, é, já é uma versão moderna, mais você. moderna. É, não sei se sou moderna. Gosto muito de MPB, e assim, MPB muito, muito antigo. Gosto de Dalva de Oliveira, ah, gosto de é loja Duran, gosto de regravações, gosto de Lupicínio Rodrigues. Olha Adoro o Lupicínio Rodrigues. Então, assim, eu gosto muito de música. Muito, muito. Aí você deu então esse rito. Então, tirar Eu você tenho. desse rito é não produção. Quando eu estou escrevendo, sim, sim entendi. porque isso leva mais ou menos, quando eu estou escrevendo, é, quando eu sento para escrever, porque eu vou me engravidando do livro, certo? Né? então eu vou vendo o assunto e é impressionante, porque nessa hora você liga um, um programa, alguém está falando alguma coisa que te desperta uma coisa para aquilo, é impressionante é, é isso, isso. Mesmo, é a gente se engravida, né? Se me perdoe por cortar, Pode falar. eu componho, componho música. E eu, a primeira vez que eu escuto alguém dizer algo que eu sentia. Estou okay. partilhando aqui com você, gente. Eu estou com uma música, ela fica sendo gestada. Isso aqui, mesmo. Para dar um bolo aqui na barriga. Por exemplo, eu estou pensando no próximo livro, né? Eu tô, que vai ser sobre cura das feridas da alma. Uhum. E está aqui. Aí, de repente, quando eu consigo passar, a criança nasceu. Mas a primeira vez que eu que escuto. Que prazer isso, né? É, é isso Não, mesmo. É um eu entendo prazer, o que você está dizendo. É um prazer solitário. Né, é mas tão grandioso, tão grandioso. Por exemplo, o livro, quando ele acaba, eu, eu tenho um ritual também. Quando acaba o livro, Aê, conte, quando acaba o favor. livro, eu vou no santuário de Nossa Aparecida. Olha. E, e lá eu entrego. Sempre é a primeira. Você tá brincando. Essa... Que lindo. Sempre a primeira. Você me permite, por favor. Toca o sino sacristão. <laughs> Olha que coisa maravilhosa que ouvimos Exatamente. aqui, é gente. É o primeiro livro que sai, a editora já Emocionante. Eu vou lá, e lá eu deixo e já deixo assim. Agora é teu que ele cumpra a sua missão. Nossa. Eu entrego. Entrego mesmo. Não é mais meu. Ele é meu enquanto ele está aqui. Entendi. <laughs> Depois ele não é mais meu parabéns. Falando sobre a tua infância, teve alguma influência no que você hoje faz em termos de psiquiatria? Você eu é um acho. nome internacional, né? Eu não sei, é... eu, me sinto, eu me sinto muito pequenininha, não, mas e gosto, forma. mas gosto, Reginaldo, eu gosto de me sentir assim. Sabe por quê? É, o dia que a gente... Deixa expandir muito, ah. a gente vai numa onda que não é legal. É. Eu quero sempre ter o um pezinho no chão e dizer assim: o, o, o último livro vai ser sempre aquele que eu vou fazer o meu melhor. Verdade. Né? Tipo assim, você perguntar, mas qual deles foi melhor? Todos foram feitos com muito carinho. É. Agora, o resultado foi diferente, é outra Exato. história. A é. Não, não é pior isso. coisa da fama é quando a pessoa se sente famoso. Exatamente. É, quando você se acha no direito, eu tenho privilégio Exatamente. na fila. Eu tenho privilégio porque você sabe com quem você está falando. É horrível não, isso. Não, isso é horrível. E eu sempre peço aos meus amigos assim que não me permitam, Olha. se virem que isso está ocorrendo, chegue e fala. Não precisa. Porque, assim, os amigos é para dizer a verdade. É verdade. Né? Tipo, amigos assim, verdadeiros. Verdadeiros é, verdade. é para dizer a verdade, não é para dizer o que a gente quer lugar. ouvir. É então, eu deixo sempre isso muito claro. Não me deixa passar essa fronteira. Que legal. Porque aí eu tô me perdendo no meu caminho. Porque a pior coisa é aquele que só vem para massagear o ego da gente, é terrível. Né? Isso é terrível. É, aí eu é puxa saco, né? É, eu puxa saco. Que um dia vai puxar teu tapete. É verdade. <laughs> Provérbios já ensina: cuidado com os lábios sedosos e coração coração ardido perigosíssimo. Mas assim, a infância, eu acho que tem uma influência assim, porque é, meu pai é professor de português, línguas hum. latinas, ah, então poxa. tudo isso assim, quando eu falo a origem da palavra felicidade, então isso na minha cabeça sempre foi assim. Por exemplo, a origem da palavra medita meditação, meditare, que aí Legal. vem de voltar-se para dentro. Então isso sempre foi uma coisa de brincadeira na, na casa, entendeu? Meus pais professores. E eu sempre tive uma coisa de gostar de ver gente, uhum. né? Eu, eu gostava, por exemplo, a gente saía para passear, as pessoas queriam fazer aquilo ou fazer aquilo outro. Eu queria ver observar, observar. Você era sempre observadora observar as pessoas o comportamento o comportamento que falavam que não falavam eu nem sabia que era comportamento eu gostava de ver entendi eu me lembro que eu gostava de ver tanto que a minha mãe falava assim minha filha você não pode olhar assim para as pessoas que as pessoas isso é uma invasão de privacidade <laughs> e aí eu falei mas mãe eu só estava olhando fosse mas quando for assim a pessoa se olhar você desvia o olhar porque é falta de educação <laughs> E eu realmente comecei a, a, a me deparar com isso. Então, assim, eu achava bonito, assim, como eu gosto de observar tudo. Sim. Se você me deixar é, para ver um pôr de sol, eu sou capaz de ficar quietinha ali, Puxa. olhando aquilo, mas. E, e me traz uma energia. Que, pôr do sol, para mim, é. Então, você é contemplativa. Totalmente. Você tem um lado contemplativo muito forte. Muito. Justifica as suas observações. Nos seus livros, pelo menos os que eu li, mesmo quando você foi. Lado do é, é, humor, uhum. né? que você tem um lado, eu gosto, gosto muito, <laughs> mas você tem um lado contemplativo muito grande, que você Sim. descreve o personagem, você, os detalhes, é muito interessante isso. É, eu sou uma apaixonada por gente. Que interessante. É óbvio que o ser humano muitas vezes me deixa perplexa. Acontece. É. Mas mesmo assim, eu acho que é uma criação tão deslumbrante que ainda tem gente que acredita que a gente veio do nada e vai para o nada. Eu não consigo, porque é uma complexidade tão absurda que é como você dizer assim, ah, entrou numa gráfica, explodiu a, aquelas letrinhas, né, a tipografia, sim, sim. e saiu o dicionário pronto. É. Não dá. Não tem lógica. Não tem lógica. Então eu sempre digo tipo assim, é tão deslumbrante. O movimento humano que a gente recebe é, esse mecanismo que a gente tem desde a concepção até aprender a andar. É tão deslumbrante que eu acho que eu levaria muitas vidas se elas existissem contemplando tudo de novo. <laughs> Legal. E aí você. Daí que você foi para a faculdade de psiquiatria? É, eu, na realidade, eu nem sabia que ah. eu ia fazer medicina. É, eu medicina? É, fiz medicina. Ah, essa parte... É minha... porque a psiquiatria ela, ela é uma especialidade uma médica. Uma especialidade, entendi, né? entendi. Que as pessoas, às vezes, confundem com psicologia. Com psicologia, psicologia, é verdade. está dentro da área humana. É verdade. Então, é, eu, eu dizia para todo mundo, eu sei o que eu não quero. Eu não quero medicina nem engenharia. Tá. Aí, tá bom. E aí, quando foi é, para fazer a inscrição do vestibular, eu me deparei com... Eu, Rasurei a inscrição. Eu ia fazer odontologia porque minha irmã tinha feito odontologia. Olha a mão de Deus ali. Olha a mão Exatamente. de Deus. Exatamente. Minha irmã ia fazer odontologia e a gente sempre se deu super bem. Ela falou: "Vem trabalhar comigo, tá, tá, tá". tá. Eu Falei: "Tá ótimo". Quando chegou lá, eu rasurei. É. E tinha um menino atrás de mim que falou assim: "Você vai fazer para quê?". Aí eu falei assim: "Ah, eu vou ter que até pegar um papel novo porque eu vou fazer odontologia". Ele falou: "Eu falei e você". Ele falou assim: "Caio", é o nome dele. Aí eu: "E você?". Ele falou: "Vou fazer medicina". Eu olhei para a cara dele, naquele exato momento, <laughs> eu falei assim: o que faz medicina? Aí ele foi. Naquele horário? Naquele momento. Meu Deus, naquele que momento. Eu chamo de cairós, uma efusão de Deus ali. E aí eu falei assim: eu vou fazer isso. Aí eu falei assim: me ajuda a preencher, que a minha irmã preencheu, ele riu para mim. O nome mim. dele era Caio. Anjo Caio. Anjo, é... Anjo Caio... E ali ele preencheu... Ele falou... Você vai botar a primeira opção o quê? Aí ele falou... Vou botar Federal... Eu falei... Eu vou botar o Érgica Que é mais perto da minha casa... Aquela coisa... E depois dali... Naquela época não tinha celular... Imagina... Ah. Era fixo, né? Sim. Mas a gente Orelhão. foi... Orelhão... Orelhão... Exatamente... <laughs> ele foi embora... Deu tchau... Entrou no ônibus... Depois comentou o quê? Falei, não peguei o telefone dele... E nunca mais viu o Caio... Olha aí. Porque o Caio... Eu procurei o Caio na Federal... E ali eu entrei para medicina. Tanto quando eu cheguei em casa, quando eu falei, ah, me inscrevi. Meus pais olharam e falaram, ué, você vai fazer medicina? E não tem, nunca teve médico na minha família. Aí meu pai, nossa, mas ok. Aí meu pai, olha, se você não passar, passar para particular, a gente vai fazer um esforço. Eu falei, não. Se eu não passar para, para não paga, não tem condição e ponto. É para não ser. E aí passei, passei para a faculdade que eu queria. E vou te dizer, faria tudo de novo. Que eu não, eu né? não me penso hoje, nunca mais pensei o que, que seria não ser médico. Interessante, interessante. Porque assim, conhecer esse mecanismo do ser humano como organismo, como mente, me abriu até para entender uma dimensão espiritual. Dentro da minha concepção. Eu percebo você, as tuas palavras estão recheadas de espiritualidade, eu confesso, eu estou impressionado. <laughs> e aí você fez os anos que te couberam. Seis anos de medicina, aí é, gostava muito de medicina mesmo, assim. aí chegou uma hora que eu falei assim, não, eu quero estudar o cérebro. Certo. E na época não tinha neurociências como existe hoje, isso. essas opções. E aí fui fazer psiquiatria, fiz a psiquiatria, a residência. E aí eu entendi o seguinte: é legal, mas eu quero estudar o que não é patológico, eu quero estudar hum. mais a fundo o que é o funcional. E aí foi que eu fui me deslumbrando um pouquinho com filosofia, hum. um pouquinho com a psicologia. Por isso Sim. que tem muita gente que confunde, porque assim, eu fui aquela estudante que estudava tudo. Entendi. Física, Entendi. por Olha exemplo. Aí. Eu gosto de ler física. E a neurociência... Não sou nenhuma grande é, física, mas assim, eu gosto de discutir com as pessoas, claro. quando, gosto de trocar ideias. Isso é fundamental, né? Porque a gente quer fugir, vamos dizer, das exatas, mas não tem isso. É uma forma. Hum, é o conhecimento importante. é um só, né? É verdade, é um pensamento, é um só. E aí você começou a clinicar. Sim, comecei cedo, porque aí eu fui fazer um, um estágio com um professor Oswaldo Said, certo. que era psiquiatra. E eu fui assistir uma palestra dele no segundo ano. E aí eu perguntei para ele como é que era a psiquiatria Você quer conhecer? Então vamos, vamos comigo para o hospital. Aí fiz com ele, me ensinou tudo. Tudo. Sério? até hoje, eu me lembro que a primeira vez ele falou assim, faz uma história daquele paciente, era um paciente esquizofrênico, crônico horrível assim, de lidar Entendi. e ele falou, vai lá, faz a história eu fui, fiquei, o paciente ficou tranquilo na semana seguinte, eu falei, ele falou assim, parabéns pelo jeito que você lidou com ele hum Agora, deixa eu ver a sua história. Mostrei a história, ele olhou e falou: está péssimo. <laughs> Aí eu falei, então me ensina. Que legal. Como é que é? Olha que atitude bonita. Aí Você ele falou: ensina. Olha, então vamos lá. Eu falei: me ensina não sei, né? Aí ele falou: você tem que fazer assim, você tem que pesquisar a história pregressa, você tem que. a, a história de família, você tem que botar. As, quando que começaram os sintomas dessa crise agora? Aí ele me fez um, uma coisa, a anamnese. anamnese tinha todos os semana seguinte, eu trouxe de volta a anamnese e pronto. Certo. Aí ele falou assim: tá brilhante. Olha aí. Então, assim, essa questão, eu tenho muita facilidade de dizer: me ensina e não tem vergonha nem constrangimento. Que maravilha! E se um dia você me fala alguma coisa de nada que eu falo assim, eu falo, eu não sei isso. Você podia me dar só uma palhinha. Olha que legal. Porque assim, eu não tenho pretensão de saber tudo não é nosso papel né não, pelo eu também contrário. sou eterno aprendiz exatamente é. que sejamos eu acho que a gente vai o dia da nossa morte alguma coisa a gente vai aprender ainda eu Ixi, espero e Deus tem que me dar alguns minutos em particular que eu tenho umas perguntas que eu olha eu Deus me aguarde no céu pelo amor de Deus Com me, certeza. e me responda estaremos lá na fila <laughs> Tem gente que fala assim, mas besteira, isso não existe. Eu falo, gente, não tem problema, vocês vão quando vocês quiserem. É, é eu, depois que eu me for, eu vou pegar a filazinha da luz. Olha aí. Tá, que se maravilha. vocês estiverem lá, o que a gente se vê? Se também tá tudo ok, entendeu? Aí essa, esse aspecto: o tempo que você esteve na parte clínica uhum. para você passar a ser uma escritora, como que foi essa transição? Olha, foi bem depois, porque eu me formei muito cedo, é. eu cliniquei, atendia bastante, certo. tanto em um hospital público, hospital particular, consultório, gostava muito. E aí eu comecei a ver que os casos dos pacientes eu levava na minha cabeça em forma de história ah. aquilo fazia um filminho. Então, às vezes, eu chegava em casa, eu queria escrever a história daquele paciente exatamente como aquele filminho. Então, eles me falavam assim, é ah, porque lá em casa eu não perguntava como é que era a casa, se era a rosa, se era. Tá. Mas num filminho, entendi, eu colocava os personagens. Quando ele falava minha mãe, eu imaginava a mãe daquela pessoa. Se era como eu imaginava, não sei. Mas eu imaginava aquilo entendi. tudo e eu arquivava como se fosse uma história. O que, que aconteceu? Depois de um tempo, essas histórias começaram a, a querer nascer. Entendi. Eu, aí eu fui trocando sempre nome, claro. sexo, idade, origem, para preservar as pessoas. Muitas falaram, não, pode botar, mas eu nunca quis. Né? E aí começaram a nascer os livros. Tanto que as pessoas falavam assim, ah escreve sobre isso. Falei, gente, eu não escolho o livro, o livro me escolhe. Entendi. Tanto que a editora, eu. eu eu estou na Globo Livre já há um tempo, e meu editor é muito bacana, que ele fala assim: você está querendo escrever sobre o quê? O <laughs> que está que rondando a sua cabeça? Contras que que te respeitam. <laughs> muito. Porque aí vieram outras editoras e falavam assim, a gente quer que você escreva sobre isso. Eu falei, nesse é. não momento. Não é assim que funciona. Não, pelo Pode ser com outros. Eu acho que tem escritores profissionais é. que devem fazer muito bem. Mas eu não, é. porque assim, a minha escrita nasceu é, do meu atendimento. Entendi. Hoje. Hoje tem alguma coisa que já não é tão ligado? Tem, mas tudo originou ali. Aquela observação das pessoas, porque quando você é um psiquiatra, ninguém te procura, Reginaldo. Você deve saber isso também na tua área, é, para dizer que está feliz. Verdade. Raríssimo. Eu, eu doutrinei meus pacientes para ter esse hábito, ah. tipo assim, olha, você está péssimo, mas um dia você vai estar tá bem. Me manda uma mensagem quando você estiver bem. Para abrir os tais caminhos. Ninguém faz isso comigo, viu? Generoso. Ai, não, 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 mas faz. Não, comigo não faz. Não, mas você pede. <laughs> pede e cobra. Tá porque bom. aí eu mando. Agora então ficou muito fácil, né? É o WhatsApp, é. eu boto assim. E aí, tudo bem? Sabe? A pessoa. Ah, nem te falei, eu fui, não sei, que fiz uma viagem. Por que, que não mandou uma foto? Que eu legal. também gosto ah, de voz notícias. Mas isso é um lado humano seu, né? É, isso é uma característica sua. Uhum. Há profissionais que fechou a porta um abraço pro gaiteiro. Da lei pra lá, vire-se, meu filho. Não, olha, Graças eu, a Deus que você meus não... pacientes... Se cria um em, vínculo. É, enquanto eu clinicar, e agora eu já tô deixando, né? É, todos meus pacientes têm meu, meu celular, direto. Poxa, então, assim, louvável. quando alguém falar assim, eu já vi gente falando assim, ah, eu sou paciente da Ana Beatriz. Eu falei... Ué, mas como é paciente? Se, ele... se é paciente, tem é meu celular. Entendi, entendi. Você já descarta aí. Mas esse então, é todo se... o diferencial seu. Parabéns. Eu acho. Sim. É porque eu trato exatamente é. como eu gostaria de ser tratada mesmo. Então, sabe. E eu acredito que o que você está recebendo hoje é o que você tanto deu para os seus pacientes e para o mundo. eu digo que eu recebo até mais do que eu dei. Está faltando dar mais. Ah. De, alguma, de outra forma, de entendi. alguma outra. Porque, assim, o universo é muito generoso, eu não posso reclamar. Eu, eu vou progredir, mas eu, eu queria voltar um, só um assunto. Me ajude um pouco. Eu sou padre, eu atendo as pessoas, eu tenho um, um confessionário, desculpe a palavra, é um programa de rádio uhum. das 10 às 11, é ao vivo. Uhum. E eu atendo, eu não faço filtro. Uhum. Alô, como é que é vai? É direto. É direto. A tá. pessoa liga, eu estou com um problema. É, é, então, geralmente são problemas espirituais, problemas físicos, problemas mentais. Uhum. E eu atendo. Eu entro em cada rascada que você não tem noção. Tem padres que falam, que na hora eles se benzem e dizem: não sei como é que você vai sair dessa. Uhum. Mas eu cuido da parte espiritual, sou autodidata, leio muito na parte psiquiátrica uhum. e leio muito, tanto que eu leio seus livros, e na parte psicológica. Por quê? esse estigma quando eu falo para a pessoa. Por favor, você promete, você vai procurar um psiquiatra, você vai procurar um profissional? Você, por que você. Consegue avaliar por que esse tabu, essa resistência ao, à psiquiatria? Consigo. É, eu me lembro até quando eu fui falar para o meu professor de clínica médica, que eu também trabalhei com ele, que eu ia fazer psiquiatria, ele olhou para mim e falou assim: mas tão inteligente, que inteligência desperdiçada. Olha aí, gente, <laughs> presta atenção, presta atenção aí, gente. E aí, eu falei assim: não se incomode, porque o, o, a base que você me deu de clínica geral eu levarei para psiquiatria. É. Então assim, tem um preconceito porque as pessoas, até muito pouco tempo atrás, as pessoas achavam que o cérebro era assim um a sede do psiquismo, hum. como se o psiquismo fosse um fantasma, né? Sim. Ah, isso é coisa do psiquismo, isso é, é coisa da sua cabeça, tá? Mas que que é psiquismo? Isso é uma doença psicossomática, como que se não vamos... Que não diz nada. <laughs> Entendeu? Eu acho <laughs> engraçado esses jargões assim. Exatamente, que não dizem Nada. É. Então, eu acho que durante muito tempo, essa ignorância, essa falta de informação, essa falta de popularizar o conhecimento sobre o funcionamento da hum. mente, o funcionamento do cérebro, do corpo como um todo, criou esse preconceito por ignorância. Geralmente, a ignorância traz muito preconceito. Verdade. Então, por exemplo, quando eu falo assim, quando eu escrevi o Mentes Depressivas. Eu botei a doença do século. Sim. As três dimensões da doença do século. Eu botei corpo, mente isso. e espírito. E não falei de, de religião, falei de espiritualidade, Espiritual. respeitando todas as religiões. Por quê? Porque nós temos uma espiritualidade. Como você vai exercer é uma escolha sua. Então, as pessoas ainda têm isso. Tem gente que, que por exemplo, outro dia eu falei alguma coisa. Do tipo assim, que eu achava que a criação, o Big Bang, tinha Sim. sido um grande ato de generosidade, uma explosão de amor de Deus, Sim. na minha visão. E a pessoa chegou, botou assim, deixando de seguir agora. Deus é imagem e semelhança minha. Oh, Mas eu ainda falei assim, gente, que arrogância! Deus é bem melhor do que eu. Imagem oh, de semelhança é. eu não sou, não. Pois é. é. Ele é inimaginavelmente melhor. Como é. diz Santo Agostinho, tudo que você falar de Deus é inversamente proporcional Exato. ao que ele é. Exato. Então, as pessoas, eu tenho muito medo desses extremismos. Muito. Me Mas você percebe que está começando a. a eu acho reverter. que está melhorando muito. E, e aí eu me pego, por exemplo, hoje: é, crianças vêm falar comigo. Ah assim, eu gostei do seu livro. falei, você não pode ter lido meu livro, sei lá. É o Mentes Inquietas. Ele falou, não, não li, mas depois que minha mãe leu, ela me tratou muito melhor. Então, um abraço <laughs> da minha afilhada de 13 anos, que ela está na escola, e ela disse assim: Você vai entrevistar a doutora Ana Beatriz? Manda um beijo, porque eu sou apaixonado, eu quero tirar uma foto. Como e tal. é o nome dela? É Helena. Helena, beijo, Helena. <laughs> Principalmente como você está atingi, tá atingindo os adolescentes. Que eu não explico. Isso aí eu não sei te explicar. Talvez seja essa, essa. Eu faço questão assim: se você complica um assunto, você não sabe desse assunto. Verdade. Quando existe. Quando a arrogância e a vaidade passam além da tua vontade de transmitir, não vai transmitir. É. Então, eu não sei. É, é criança, é adolescente. E querendo ou não, eu tô eu vou fazer 57 anos esse mês. Então, assim. Eu já peguei gerações. É verdade. Eu não sei porque essa nova geração. Talvez porque eu não tenha me acomodado na mesma forma de passar o conhecimento. Eu peguei ali é, um período que eu fazia muito televisão. Sim. Né? Verdade, e... você fez muita televisão. Mas tem uma geração. Porque essa geração nova, a Helena, por exemplo, pouquíssimo vê televisão. É. Por quê? Aí vieram os podcasts, que eu levei muito tempo para. Entender o que estava que acontecendo, tipo assim, mas as pessoas não conseguem é, ver uma entrevista de cinco minutos, eles querem tudo resumido no TikTok. É. Né? Como é que vai dar certo um podcast? Mesmo questionamento não que foi? eu Eu fui resistente a esse negócio de podcast. Eu também. A equipe aqui sabe, eu falava: não, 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 estou não, aqui. Não, eu fiquei observando. <laughs> Aí, ano passado, o Vilela, do Inteligência LPDA, poxa, vem aqui, tata, tata. eu falei assim. Tá, ah, eu vou estar em São Paulo. Eu falei assim: então vou numa sexta-feira. Sexta-feira é o pior dia para fazer um podcast ao vivo. Aí ele, tá bom, ok, sexta-feira. Cheguei lá, começava às sete da noite, e aí marquei de jantar com os amigos às 21 uma lá no jardins. Aí cheguei para ele, falei: Tudo bom, tudo bem. Aí falei para o secretário dele: Se quando for mais ou menos mais oito e meia, você me arruma um Uber. Aí ele olhou para mim, como assim? Eu falei, não, Uber, né? Que eu tenho, vou, vou jantar com os amigos nove horas. E ele falou, doutora, só não sai daqui antes das dez. Oh, misericórdia. Aí eu falei assim, não tem condições. Porque assim, quem vai ter saco para assistir isso todo? Ele falou, fica aí quietinha. E aí foi. Eu me lembro que foi muito agradável. Eu saí de lá onze e meia. bem a deus né? E, surpreendentemente, depois daquilo... Engraçado, jovens começaram a chegar, mas começaram mesmo, de uma maneira que eu falei, mudou alguma coisa aqui. Né? E eu descobri que essa é a maneira que eles estão pedindo para a gente passar o conhecimento. Verdade, é verdade. Né? E eu falei, então vamos por aí. A gente conversava em off, está na hora de você escrever alguma coisa para os adolescentes. O <laughs> que, que, que brotou no teu coração? Olha, eu tô pensando com muito carinho, eu vou fazer até uma coisa. Eu provavelmente vou abrir uma caixinha no Instagram uhum. é, ou alguma coisa para os adolescentes para eles me sugerirem. Que porque legal. aí eu acho que como foi um pedido deles, eu tenho que fazer para servi-los. E não para claro. mim, entendeu? Então, assim, se eu puder ajudar. Eu ajudarei, mas tem que ser do jeitinho que eles querem. Que legal, parabéns. A gente não comunica é, na vertical, a gente comunica na horizontal. né? Que linda a sua percepção é. das coisas. Bom, e aí a gente, você tem, fez o primeiro livro, se eu estiver errado, Mentes Insaciáveis. Dos não, o primeiro foi o Mentes Inquietas. Mentes Inquietas. TDAH, TDAH. que é autobiográfico. Por quê? Porque eu tenho TDAH. Eu tenho TDAH e tenho dislexia. Tá brincando? Não então vamos tão... falar sobre TDAH. <laughs> eu até fiz algumas anotações não, vamos aqui. Vamos lá, pergunte o que você quiser. Não, não, aqui. vamos lá. É, como que chegou? Como você se vê com o TDAH? Hoje, muito bem. É. Assim, é, O início, assim, bem ali na infância, eu sabia que eu era, que tinha potencial, mas eu não sabia como aplicá-lo. Ah. Então, por exemplo, eu não tinha. Eu, eu me distraía muito nas aulas. Hum. Eu tinha muita essa coisa de chegar em casa e estudar sozinha. Ah. Mas, no grupo, eu não rendia no grupo. Entendi. Porque aquilo me distraía. Eu ficava olhando tudo e me distraía muito. É, escrevia muito errado, porque a dislexia, eu trocava as letras. Tá. Né? Então, meu pai, professor de português, era muito fofinho que ele dizia assim: minha filha, ainda bem que você não vai ser escritora, que você comete muitos <laughs> erros. E a minha mãe lia as redações que o que papai pedia para a gente fazer uma, vez, uma por semana. E aí minha mãe falava: Olha, você escreve com muitos erros, tem que prestar atenção. Mas a ideia é boa. O Entendi. jeito que você escreve é bom. Foi 2009, né? O Mentes Inquietas? Não. 2003. 2003, 2009, 2008, final de 2008, início de 2009, foi ummente Mente perigosa, Mentes quero falar isso aí. Aí isso foi uma guinada, é. né? Deu uma, uma virada. Foi, foi. É. foi Mas foi. voltando foi. ao TDAH, uhum. eu percebo, é, eu tenho algumas perguntas. Vamos lá. Qualquer pessoa pode ter o pensamento intrusivo ou só quem tem, quem tem TDAH? Não. Olha só, pensamento intrusivo não é nem típico do TDAH. Não? É típico do TOC, transtorno ah, obsessivo tá compulsivo. Sim, porque o que, que é um pensamento não intrusivo? Me ensina, não, aprender. vamos lá. O que, que é o um pensamento intrusivo? É um pensamento de conteúdo ruim. Se não for ruim, não ah, é intrusivo. Ai. É mantra, é pensamento positivo. Entendi. O intrusivo, ele é pensamento de conteúdo negativo, ruim, que se introduz na mente da gente sem que a gente consiga. É, afastar e que se repete e que certo. se torna obsessivo. Isso é do toque. Isso é do toque. E uma pessoa que tem, ela o que faz? Eu recebi essa pergunta, uhum. porque eu, eu coloquei nas redes sociais que eu ia falar com você. Uhum. Então, essa é uma pergunta que me foi mandada. Vamos vou dar até um o exemplo. Um exemplo. A pessoa perguntou: é, Eu até achei um tanto macabro, hum. mas eu vou, vou tenho que. não posso Reproduz, julgar. Claro. Que diz assim. Eu olho para a pessoa, será que ela tem sangue azul? Vou cortar para ver se tem um sangue azul. Olha, é, é um pensamento muito. É, ou é um pensamento intrusivo e a pessoa tem desconforto em pensar aquilo. Tá. E aí não tem nada a ver com maldade, tem a ver com é, excesso de ansiedade mal canalizada. Ah. Ou se isso é uma curiosidade que satisfaz. Aí ah, é uma coisa um pouquinho psicopática. É. O, o intrusivo tem que ser tratado. O intrusivo, sim, pensamento intrusivo, ele ele paralisa porque ele é um pensamento ruim que você não quer pensar. Ele te traz um desconforto muito grande e ele fica se repetindo. Pode me dar um exemplo? Por exemplo, é... eu tinha um um pacientinho que ele tinha pensamentos, quando o pai estava viajando de avião, ele não podia pensar que o pai é, ia tossir, porque senão o, o avião caía. Então esse menino, toda vez que o pai ia para o coisa, ele ficava o tempo todo: pai, você já entrou no voo, pai, não sei quê. pai, você falou tá com a garganta boa, pai, você está respirando bem. E o pai não sabia. Ah, e o pai falava assim: e esse menino está com algum Deus. problema. E aí o pai tinha que chegar onde chegasse. O pai viajava muito, na né? época, trabalhava para. IBM, é, tinha que ligar, a primeira coisa, ligar e falar, cheguei. Aquilo era aliviável. Enquanto o pai estivesse fazendo isso, ele tinha que estar tá fazendo rituais no quarto dele. Mas que sofrimento! Que, terrível, que... terrível. Então, assim, o pensamento intrusivo ele gera muito, muito, muito sofrimento, muita culpa. Essa pessoa que perguntou isso, se ela tem esse pensamento com desconforto, e é desconforto, a pessoa, eu sei que é pessoa Então, é um pensamento intrusivo, ah. tá? Não é uma maldade. Entendi. Então, por exemplo, tem mães que, por exemplo, quando tem neném, e você pode aumentar muito a ansiedade nesse período, começam a pedir para tirar facas, tesouras, porque elas ficam com o pensamento que aquela faca ela pode cair no hum. filho, ou então pessoas que vão perto de uma sacada e tem a sensação, tipo assim, alguém pode me puxar e eu vou cair. Isso é um pensamento intrusivo, que a pessoa Entendi. não quer... Pensar aquilo, quando pensa aquilo, fica mal e faz tudo para aquilo não acontecer. Inclusive, por exemplo, você vai numa sacada e pensa, e se me dê vontade de me jogar? Isso, isso, é um pensamento intrusivo. Totalmente. Vamos voltar Vamos. A, a lá atrás. Isso é próprio do toque? Isso é próprio de ansiedade no nível muito grande e a maior ansiedade que você tem é, de forma contínua é o toque. Puxa vida. Volta Quem tem ao... toque sofre muito. E às vezes a pessoa não sabe. Inclusive. inclusive Hoje em não... dia. Ah. é, Não, mas não sabe. Às vezes não sabe. A maioria não sabe. Você, fala, você falou num dos livros seus, inclusive sobre depressão, uhum. porque eu estou curioso. Eu quero falar. Ei, você sabe que eu, me colocaram na igreja como o embaixador da pessoa idosa. E eu descobri no livro dela, daqui a pouco você aguarde no bate sacristão, que ela tocou num assunto que eu nunca tinha pensado sobre uma depressão da terceira idade. Eu quero abordar aqui. Então, chama tua colega, chama teu amigo. Vamos lá, pessoal, vamos saber mais. Voltando. É, TDAH. Então, eu, agora eu fiquei. TDAH, com... é, vamos fazer um super resumo. TDAH é quando você tem um funcionamento cerebral que, desde criança, desde muito cedo, é um tipo de funcionamento cerebral onde você tem excesso de pensamento tá. numa velocidade maior, numa quantidade maior. Tá. Então, por isso que a gente fala hiperatividade mental. Entendi. Então eu estou aqui pensando, estou aqui conversando com você e eu sou invadida por vários outros é, pensamentos. Por isso eu me distraio com facilidade. Certo. Por isso não que não é consegue que... aprender, não consegue. Tem eu não tinha até dificuldade até dir... de aprender. Eu tinha dificuldade se eu estivesse em grupo. Entendi. Sozinha eu ficava quietinha, lia. Né? E sem problema nenhum. Mas no grupo me dava muito. Eu ficava observando as pessoas e quando a pessoa falava bem a sua vez, aí eu já não sabia nem o que, que eu tinha que falar. <laughs> Entendeu? Você escreveu esse livro faz tempo. Faz, 2003. Mas Foi hoje, com todo o respeito, é, é o diagnóstico do momento. Pelo menos eu estou dizendo aqui no, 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 no efeito cascata. É o que eu escuto. Estou falando do. do Olha, do... eu não todo sei. Todo mundo que eu encontro na igreja. É verdade, estou falando. Uhum. Até minhas queridas amadas diz assim, padre, eu tenho TDAH. Mas eu falei, da onde que ela aprendeu isso? Não é perigoso Muito um diagnóstico? Eu tenho uma pergunta: ou se popularizou, ou é, hoje está se dando um, um diagnóstico por não ser preciso. Ah, você tem TDAH? É, eu tenho muito, muito receio disso. Eu acho que não, quando em 2003 eu lancei o livro, foi tão engraçado que assim eu fui fazer um programa era o sem censura na época é, 1996 aí eu fiquei fiz 20 anos de sem censura como consultora sim e aí TV dois... Brasil né TV Brasil TV, TV Brasil. Cultura né TV é, Brasil né? Brasil aí eu sei que teve um, um programa de final de ano que tinha um editor de uma de uma de uma editora e que a gente estava falando sobre compulsão de compras de final de ano, Sim. era um assunto. Ele chegou para mim e falou: olha, procura, a editora, porque eu gostei. Você, eu queria que você escrevesse do jeito que você fala. Falei, olha, nunca pensei nisso, mas tudo bem. Passou ali, eu fui, procurei é, o, o rapaz encarregado. Cheguei lá, era até um inglês, ele falou: Ah, o fulano falou que você. Então, eu queria que você escrevesse um livro. Eu falei, mas sobre o quê? Ele falou: não, você pode escolher. Eu fui para casa e foi a primeira vez que eu falei: eu vou escrever sobre déficit de atenção, porque eu sofri tanto de ninguém saber o que, a que eu tua tinha. Tua experiência, né? Exatamente. E aí eu falei: vou escrever sobre isso. Escrevi. Aí, quatro meses depois, estava pronto, levei lá. Tinha assinado um contrato, que o, o título estava em aberto. E aí cheguei lá e ele falou assim: olhou e falou o que, que é isso? Eu falei, transtorno de déficit de atenção. Ele falou: "Não, mas eu queria uma coisa sobre compras". Eu falei: "Não, você falou que eu podia escolher o tema". Não, então eu me expressei mal, tá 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 tá. Não, então você volta para casa e escreve. Oh, meu Deus. E escreve sobre compras. Eu falei: "Não". Aí ele falou: "Não, mas você assinou o um contrato". Eu falei: "Que deu o contrato? Porque não tinha nome, e ele botou o um nome depois". Entendi. E aí eu, na época não tinha essa coisa digital, eu falei: "Quantos contratos tem?". Ele falou assim: "Esse meu e esse seu". Eu fui e rasguei o dele. <laughs> Rapaz, olha aí, gostei. Porque o meu é estava em casa. Entendi. Entendeu? Aí ele, ele ficou irado. Ele falou: você nunca vai escrever nesse país, porque não sei o quê. Porque você vai. Teu começo não foi fácil, não. Não, não foi. Mas tem um pouquinho da rebeldia. Eu sabia que era aquilo que eu tinha que escrever, mesmo que fosse para ninguém ler. Entendi. Aí o que, que eu fiz? Cheguei em casa e falei: bom, o livro está pronto. Aí fui numa gráfica. Cheguei para o cara, quantos livros você me faz? Eu tenho um carrinho, um Pejozinho, é, 107, eu troco. Só ele um minutinho. falou. minutinho, gente, por favor, <laughs> preste atenção nisso, você que está querendo desistir dos seus sonhos, essa mulher que é um ícone mundial sobre psiquiatria, olha o, que é o peringue que ela passou. Aí ele falou, olha, eu não compro carro, mas você vende o teu carro e me traz o dinheiro, a gente vê. Eu vendi e deu para fazer 3 mil livros. Eu não tinha nem noção. Depois que eu me dei conta, que era uma loucura. Porque hoje, para você lançar um livro, você faz no máximo 500 mil. 500 a mil. Sim, sim. De iniciante. Verdade. Aí peguei aquilo tudo, fui para casa falei, agora eu vou ter que vender. Porque a, a, a gráfica só fazia. Entendi. Aí eu fui no, no Rio, tinham duas livrarias maravilhosas, que era Letras e Expressões ah. e Argumento. Eu fui lá. Falei assim, querido, olha aqui, papapá, eu queria, posso deixar aqui? Aí eu dei letras, claro, deixa aí, eu frequentava lá. Deixa aqui, tá, tá, tá. Uma semana depois, lancei o livro para os amigos, aquela coisa. Uma semana depois, Jô Soares passa na letra de expressões e Oi, compra. Que bênção. Aí eu mas ninguém me falou nada. Aí eu tô, um dia me ligaram, ah, aqui é da produção do Jota. eu desliguei. Falei assim, gente, é. deve ter sido algum amigo fazendo uma brincadeirinha. <laughs> aí ela Quando ele ligou me chamou de, de novo. Essa mesma sensação. Não é? É, Porque é assim. Inacessível, né? O Jota era sou uma eu? coisa que claro. se pensasse, você pensasse, é sonho ou não? Não, nunca, nunca sonhei, nunca pensei. E aí a mulher falou: não, olha só, é, realmente sou Ele comprou o livro, tá, tá, tá na, na livraria Letra de Pressão. Eu falei, não, eu sou eu. Aí tá, fui. Uma semana depois, foi o programa do Jô. A coisa deu um estouro, porque o Jô era um divisor de águas é, na vida das sempre pessoas. Foi, sempre Hoje foi, Hoje, eu fico tão triste que eu falo de Jô para garotar, ninguém sabe quem foi. É. Aí, e eu nem... falo, olha, eu tenho umas entrevistas. Eu fui quatro vezes no Jô, eu tive Puxa esse privilégio. Que maravilha. Né? E aí, o que, que aconteceu? Estourou. Eu comecei a receber... Ah, eu quero comprar não sei quantos exemplares, não sei quantos Eu não tinha nada. Eu tinha aqueles 3 mil. Aí o que, que eu fiz? fiz Aí não so... tinha outro Peugeot. Não tinha outro Peugeot. Eu <laughs> fiz Sociedade do Livro com o homem da gráfica. Oh, benção. Eu falei assim, olha só, faz o seguinte, <laughs> produz e a gente reparte. Aí ele foi. Aí depois o negócio foi tomando um vulto. Claro que aí eu fui procurada por editoras que aí eu fechei porque eu falei, eu não vou dar conta disso, claro. porque a minha casa era uma pilha de livro, eu, eu chegava em, o cachorro comendo os livros <risos> <risos> eu chegava e falei, já perdi três porque o cachorro é ruim livro então eu falei, isso não vai dar certo e Nossa. eu tinha que atender, tinha que dar plantão Aí eu passei, aí começou dentro dessa questão oficial, assim, de Puxa, que, que, que motivador. E foi a partir da sua própria experiência que você foi. sentiu necessidade de falar sobre o tema. Foi, foi, eu acho que eu agradeço muito a esse editor, né? Que hoje eu sei que ele, ele voltou para a Inglaterra, por ter sido tão grosseiro comigo. Porque ele fez isso assim, fumando charuto na minha cara. Que eu acho uma falta de educação. Você quer fumar? Vira pro lado. Verdade. O cara fazendo aquilo assim. É. Aí eu falei assim, gente, que coisa desagradável, mas eu agradeço a ele. Porque aquilo me deu uma revolta, mexeu na minha dignidade, que claro. eu falei assim: você mentiu para mim. E aí eu resolvi fazer. Mas você acabou escrevendo sobre o tema que ele queria, porque Depois... tem um dos seus livros. Ah, mas aí foi é, mentes consumistas. Mentes consumistas. Isso mesmo. Que eu, eu vi que, que foi o décimo segundo? Des... São 14, hum, eu não sei. Eu, eu também não sei é, assim de quanto. Mas você acabou escrevendo, mas foi muito tempo depois? Muito tempo depois. Mas muito, eu acho que. Você deveria que foi... depois ligar para ele. Olha, eu escrevi o, o livro que você queria. Eu, eu nunca mais soube dele, eu soube que ele voltou para a Inglaterra. E se eu encontro hoje, eu vou eu agradeço. É eu verdade acho que eu beijo entendi. e agradeço. Porque assim, eu não saberia quem eu era. Entendi. Entendeu? Eu seria a escritora que ele queria que eu fosse. Verdade. E não, não me deu. Ele me deu a oportunidade de eu ser quem eu sou. Né? Escrevi Mentes Consumistas e, por incrível que pareça, Mentes Consumistas é um, é um livro que não fala de compras, fala da liberdade de comprar o que se precisa. Olha aí. Não esse efeito de manada. É um dos livros que menos vende, porque as pessoas têm vergonha de ganhar o livro e achar que está sendo taxada de consumista. Ah, está brincando? Sério? Sério. É porque tipo assim tá me ah tá me titulando, tá Exatamente. me enquadrando como consumista. Não e quem é consumista assim é, compulsivo de compras é, faz isso de forma secreta, né? São aquelas pessoas que compram, deixam na mala do carro e não sobe é. para não mostrar para a família. Então tem todo um estigma em cima disso. Você sabia que eu fiz um bazar e pedi que as pessoas tivessem a coragem? de darem todas as roupas que no último ano não tinham usado Nossa. e você eu fiquei surpreso e digo assim que eu fiquei impressionado calças blusas camisas com etiquetas. com etiquetas exatamente gente a gente até não sabia é colocar preço exatamente. porque eram marcas é, muito famosas uhum. que a gente ia vender no bazar de roupas usadas Sim. eu falei meu deus eu não sei fazer eu não sei quantificar o pessoal acumula muito. pessoal é, é. Por que acumula tanto? Tem o compulsivo de compras, que ele compra por prazer, e aí ele vai comprando, não, porque ele precisa, então ele é capaz de comprar três, é uma quatro. Sim, é uma compulsão como outra qualquer. Tá. Qualquer voltando. compulsão, né? Qualquer compulsão. Agora, o acumulador. É outra coisa, é, que é eu outra confundi. coisa. É. é O acumulador, ele é aquela pessoa, aí é um toque muito grave. O acumulador. Porque é um... o acumulador, ele não, por exemplo, ele não compra por prazer. Ele não se desfaz de nada, porque na cabeça dele aquilo vai ser necessário um ah, dia. Entendi. Então vamos falar do consumista. O tá. Acumulador, a porcentagem é menor. É menor, né? é menor, é menor, mas é bem mais grave. né? São bem aquelas pessoas que, em geral, a vigilância sanitária inter... tem que interditar a casa. Sério, chega nesse sim, ponto. Sim. Você teve algum caso? Tive. Tive. É, você entra na casa não tem mais espaço. Meu Deus. É, é, jornal, assim, vai cobrindo as janelas e acumula, assim, é, embalagem de pizza. Meu Deus. É, usada, é, papel de bala, acumula tudo. Ah. O acumulador ele tem uma, uma, uma visão de que aquilo vai ser útil um dia. Ele nem sabe onde procurar, porque é o caos tão grande. Em geral, a, a vizinhança chama a vigilância sanitária porque começa a dar barata, começa a dar. Agora voltando ao consumismo, a gente uhum. para encaminhar. Você falar, ah, gostei da sua visão. É liberdade, por favor, repita. É porque eu acho assim, é, o bom de você ter conhecimento. Porque consumir é gostoso, não é? Claro. Eu gosto de contar umas coisinhas. Mas não tem problema. <laughs> mas você não pode fazer isso é, condicionado para ser alguém. Claro. Faça isso porque assim, precisamos consumir? Precisamos. Podemos consumir mais do que precisamos? Podemos. Agora, se você só tira prazer da sua vida do ato de consumir, porque o ato de consumir, ele dá prazer. E o compulsivo ele passa a viver em função daquilo. Então, ele espera tá. a família toda sair de casa para ir às compras para poder fazer aquela, aquela prazer secreto. Poxa vida. O cons... Não é o consumismo, porque olha só. Consumismo, todos nós somos. Sim. Tá? O que é consumo? Eu consumo aquilo que eu preciso. Consumismo, eu consumo um pouco mais, mas sem problema. Sem endividamento, sem necessidade, por um prazer, foi o que você falou. De vez em é. quando tem prazer de comprar uma coisa. Claro. Ok. Agora, se você vive para ter esse prazer, aí você já está na compulsão de compras. Aí Entendi. que é patológico. Nesse meio, esses dias eu refleti eu gostaria da sua opinião. Eu vejo como uma questão de falta de respeito, e a, n, falta de autoestima. A necessidade de ostentar marcas. Você podia ajudar? Porque e, apareceu, e eu estou trazendo aqui uhum. dúvidas minhas e de pessoas que, volta a dizer, quando eu falei que eu ia entrevistar você no, no Bate-Sino Sacristão, o pessoal interagiu de todas as formas. Então, essa ostentação de marca. É, isso é uma coisa é, que me preocupa muito, porque as pessoas é, trocam a marca por uma... Como é que eu vou dizer? Para mostrar quem são. Tá. Né? Você quase bota uma identidade numa coisa que é uma coisa. E você não pode ter identidade numa coisa. Foi o que você falou. É uma baixa autoestima? Eu acho que é pior. Baixa autoestima é falta de identidade. Ah. E a falta de identidade é quando você, já não sabendo quem é, você faz um objeto ser você. Entendi. Então você está necessariamente é, transformando você num objeto que passa a ser um produto como outro qualquer. Hoje nós temos é, muitas pessoas, muitas pessoas que se mostram através dos produtos e das grifes. Nada contra as grifes. Nada conta. Agora, se eu tenho que me vestir inteira de grife para dizer quem eu sou, eu tem uma coisa errada comigo, não é com a grife. Verdade. Por que, que você compra uma coisa de grife? Porque é boa. Por exemplo, outro dia eu estava falando, eu tenho uma. É, por exemplo, como é, é o nome daquela blusinha? É, polo, ah. feminina. A, porque eu mais gosto é da Lacoste. Eu tenho três. Uma tem 15 anos. <laughs> 15 anos é azul marinho. Agora ou eu vou mandar atingir ou ela vai. Porque ela não acaba. <laughs> ela não é verdade, acaba. É verdade. A cor é que está desbotando, 15 anos. Tem uma outra que tem 10 anos, que está perfeitinha. E tem uma que eu comprei há pouco tempo, uma vermelha, é... quando fui no México, há três anos atrás. A qualidade já não é a mesma. Mas ainda, de todas as, as blusinhas Polo e feminina porque masculino tem muito blusa polo feminina não, é, não tem, tem com é. caimento direitinho não tem é melhor aí você fala assim tem gente que fala assim ai você com grife eu falei mas eu comprava quando nem era moda porque é, a, qualidade a qualidade é qualidade, boa qualidade a durabilidade total porque tem muita roupa que você compra você já prevendo que ela vai rasgar que então. você vai ter que trocar e só pra você ter uma noção eles tiraram um sarro hoje de mim vou é. contar aqui <laughs> sabe por quê ah. porque eu vim com esse blazer uhum. Aí teve alguém que olhou umas fotos, faz 10 anos que eu tenho esse blazer. Mas olha que maravilha. E quando eu fiz disco de platina de um, de um trabalho. Ah. Pois, posso te falar uma coisa? Parabéns. É, eu, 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 eu sempre digo, eu repito roupa muito, tá? Muito. E tenho orgulho de fazer isso. É. Quem é que fazia isso? Rainha Elizabeth. Rainha Elizabeth? eu não sabia disso. Só ali, gente. Que legal. Gente, repetir roupa é sinal é. de que você soube comprar. Opa! tá o sino, sacristão! Porque senão você não comprou certo. É verdade. Agora, eu fico muito triste com essa, o comércio da, da, das roupas descartáveis. É. Você sabe que as pessoas falaram. Nada contra, me encher. Nada contra. Mas, mas a gente tem que entender que essas roupas de cast... a fest. Fashion, que a gente chama, é. É, alimenta há mais de cinco anos uma queima no, no deserto do Atacama, é. que ninguém fala. Está lá poluindo. Verdade. E ninguém fala do trabalho escravo de muitos. Que a fi... maioria que é. faz a, a, essa roupa descartável. Verdade. Então, assim, que hipocrisia é essa nossa? Porque é. teve há uns três anos atrás todo mundo não porque o pobre o, o gado quando elimina gases está poluindo, gente. O desenho da Atacama está queimando em roupa é. e ninguém fala. Porque é assim, o pobrezinho do boi está sendo fisiológico. É, <laughs> ele, é verdade? Ele tem gases, como nós também temos. Então, assim, a gente tem que começar a ponderar mais as coisas. Porque se eu consumo desta forma, eu não estou pensando nos outros. Existe um quadro, querida, que a gente faz aqui que é para quem você toca o sino Que a gente pensa assim. Existem pessoas que passam pela vida da gente que vale a pena a gente eternizar no coração e verbalizar. Tem alguém que você tocaria o sino? Olha, tem muitas pessoas que eu tocaria o sino. É, mas eu acho que a primeira, assim, minha avó, minha avó, por par de pai. Ela morreu quando eu tinha oito anos. 11 de março e eu fiz nove anos dia 31 de março, que eu faço dia 31 de março. E a até hoje, todos os dias, eu falo com essa avó. Puxa. Fica tranquila que ela não responde, eu não ouço. Não, não. <laughs> entendi, entendi. Mas é, é impressionante a ligação que a gente tem. Como assim, é o nome da vazinha? Maria. Maria. Você se importa tocar o sino, por não. favor? <laughs> Aí! Teria mais alguém? Tanta gente. Mas eu diria que são pessoas muito próximas. Por exemplo... A minha secretária do lar, que Olha. é uma pessoa que hoje, antes de eu sair, a gente teve uma conversa tão, tão bacana, assim. A gente sempre tem conversa bacana. É... E de uma maneira simples me faz entender coisas tão complexas. Eu tocaria o sino também para o design do universo. Oh, eu chamo de designer, porque é é fantástico. Tocaria o sino essa semana para um paciente meu ontem, que eu estava fazendo a consulta com ele. É, que ele é físico e ele me tirou uma dúvida que eu tinha, porque eu tenho uma visão como se fosse, como se Deus fosse uma pessoa, uma pessoa não, uma energia, que jogou uma rede, como se fosse uma rede de pescar. E tudo, no, nos nós da rede, foram criando tudo que está aí. Aí ele olhou para mim e falou assim: Mas isso é a teoria das cordas. Olha aí! <laughs> Você unificou <laughs> o campo, o campo é, eletromagnético e o campo gravitacional. Aí eu falei: Você tem como me explicar isso? Ele me explicou e me deu uma paz no coração, que porque maravilla. eu sempre vi assim essa energia é, como se fosse uma grande rede que acolhe todos nós, né? E verdade. aí, eu me lembro da passagem da Bíblia, né? De jogar a rede, os é. peixes vindo. Somos nós, né? É que estamos vindo, né? Tá bom, muito obrigado. <laughs> Toca o sino, sacristão. Eu gostaria de dar um, um. Não é um salto, é uma continuidade. Que aconteceu um livro que marcou bastante. E não quer dizer que foi um divisor de águas, mas o livro que realmente. As pessoas começaram a comentar uhum. que, para quem lê num primeiro momento, eu diria que até causa um pouco de medo. Desconforto. Desconforto, obrigado pela palavra. Mentes perigosas. Mentes perigosas. Como foi o, o engravidar-se deste projeto? Esse processo foi através de uma grande amiga que eu toco o sino dez vezes, que é a Glória Pérez. Então toque, por favor. <laughs> Glória é a pessoa, eu considero a minha melhor amiga. Glória é uma leoa com sensibilidade de orquídea. Olha, É que uma lindo. força com uma delicadeza de alma extraordinária. É, nós fomos fazer um, um novamente, um sem censura, e esse sem censura falava sobre o caso de Suzane Volstoff. Olha, já tem tempo. Quando ela botou a camisetinha do Mickey para fingir que era inocente, e aí ela, a Glória estava no programa comigo, e aí eu comecei a falar, né? Tipo assim, eu falei isso aí, ela está fingindo, tá, tá, tá. Aí no final ela olhou para mim, mas anda, por que que você não escreve sobre isso? Eu falei, não, Glória, mas eu só escrevo para ajudar. Certo. Então eu escrevi sobre é, mentes inquietas, para ajudar quem tem TDAH. Escrevi é, Mentes Maníacas é sobre toque para ajudar quem tem toque, mentes insaciáveis para quem sofre de transtornos alimentares. Aí ela olhou para mim e falou assim: "Pensei que você fosse mais inteligente." Aí eu olhei e falei assim: não entendi. Nossa, que coragem dela. Mas ela é essa pessoa. Ela é, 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 é assim, por isso que é amiga. Definiu, é o amiga. É uma amiga. É uma... Ela é uma liou com a sensibilidade de uma orquídea. De orquídea, que lindo isso. E aí, ela olhou. Desafiou você. Aí eu olhei e falei assim: me explica. Aí ela falou assim: quantos por cento tem de TDAH? seis falei: 6%. Por cento. Quantos por cento tem de toque? Eu falei: três 3%. Por cento. Quantos por cento tem de transtornos alimentares? Aí, de ansiedade. Eu falei, total 10%. Tá. Quantos por cento tem de psicopata? Aí eu falei assim, total entre leves, moderados e graves? Eu, ela, é. Eu falei, 4%. Ela falou, você escreve para 6%, para 3%, para 10%, não escreve para 96% das pessoas que precisam dessa informação. Entendi. Quando ela falou aquilo, me caiu a ficha. Eu falei, eu vou escrever. Esse não foi um livro que eu me engravidei. Entendi. Esse, foi... Quando ela me falou aquilo, 96% precisa dessa informação para se proteger. Minha cabeça foi... Aí ela falou assim, eu vou te fazer uma coisa, se você quiser. Eu vou te mandar todo o processo da Dani. Você está brincando? Todo. A todo. Gravações, o processo. Eu falei, você vai fazer isso? Eu vou, para você eu faço. E aí eu comecei a estudar, olha... Esse livro levou muito mais tempo que o outro. Geralmente era... leva quatro meses. Quatro cinco. meses. É. Esse levou quase oito meses. Certo. Porque eu tinha pesadelos quando eu dormia. Era uma coisa assim que parecia um. Tinha que ser feito. Eu sabia que tinha que ser feito. E aí, quando acabou, ela falou assim: quando você acabar, você me liga assim que acabar, que eu quero ser a primeira pessoa para ler. Porque aí quando eu falei, vou escrever. E eu mandava notícia. Eu Sim. falei: "Não, só vou te mandar pronto, tá bom?" E ela, tá precisando de alguma coisa?" Eu falei: "Não, tô aqui na minha caminhada." E aí foi, eu me lembro, eu acabei era em julho, Sim. porque tava frio, tinha uma festa junina ao fundo que me atrapalhava muito, ah. porque aí eu já tava escrevendo de noite, já entendi. esse saiu esse de todo, entendi. saiu Ele do, fugiu ao ritual. Fugiu tudo, porque eu falei: "Eu tenho que acabar." E sabe quando você fala assim, eu tô numa é uma guerra de bem contra o mal e eu não vou cegar. A, ali tinha isso. Tinha uma guerra. E aí eu acabei, era uma e pouca da manhã. Ah. Aí peguei. E a festa com computador... co, co, comendo solto lá. Aí nha nha assim, vai, nha, nha, foi. Amanhã eu vou acordar muito tarde. Amanhã eu não quero ah. nem saber. Vou tomar um banho, vou tomar um chocolatinho quente, vou fazer um chocolatinho quente e vou dormir. Aí antes de entrar no banho, eu fui no, no computador e me enviei. Hum. Tomei banho. Tata, tata, tata. Quando eu saí do banho, tomei meu chocolate quente, fui fechar o computador. a ela: Vamos almoçar amanhã, vou passar a noite lendo o livro. Ah, <laughs> que determinação e que ansiedade por, por ver o material. E aí. Nós fomos almoçar no domingo. se foi sábado de madrugada, domingo de madrugada, no, no antigo Antiquários, ali no Leblon. Conheço, que não fechou, tem mais, né? fechou. Tela, era muito legal ali. A gente conhecia todo mundo, né? É. Ali. E aí ela, ela foi, ela já estava com todas as observações. Tá brincando? Realmente passou e a noite? Foi tirando as dúvidas. Mas hum. o que você quer dizer com isso, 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 isso? Aí ela, você tem que publicar esse livro. Eu falei, não tem editora. Porque aí eu tava sem editora, que eu tinha saído da outra editora ah, tá. e. não tava na Globo ainda? Não, não, não tinha ido pra Globo. E aí eu falei, não tem editora. Aí ela, mas ele tem que ser é, publicado. Aí eu falei, tá, vamos deixar. Aí o que, que aconteceu? Entrou uma, uma editora, é, me contratou, mas assim, quando eu mostrei esse livro, não, isso não vende. Ah, isso aqui vai de deixar novo? as pessoas mal. <laughs> E são os dois que fizeram mais sucesso. É verdade. Os rejeitados. Os rejeitados. Olha aí, gente. E aí... Não desista, exatamente. mulher de Deus. Não desista, homem de eu Deus. Acho, eu acho que a gente é testado o é tempo testado, todo. Né? A gente é testado. E aí eu, eu falei assim... Olha, é isso que eu tenho. O, o, o editor-chefe. Que isso, por favor? Esse ano, 2008. Meu Deus. Recente. 2008. Né? Ele fez 10 anos em 2018. Certo. Né? E aí, tinha uma, uma, uma funcionária nova, que estava entrando como sócia dessa editora, que eu ah. não estou mais lá, é, e ela olhou e falou assim: eu lanço. Aí o outro falou assim: só conta e risco. Eita. Aí ela: eu lanço, vamos fazer mil. Tá. Mil? Mil. Não, ali eu tava nova. Tá, mas e aí? Eu fiquei com E eu... aí. É... Liguei para Glória e Glória, a, a, a topou. Ela falou: Ai, que bom! Papapá. Ela falou assim: também se não fosse, é, eu acho que ia te chamar rápido para botar esse livro na editora. Falei, mas por quê? Porque eu vou fazer a novela Caminho das Índias e a gente vai fazer um personagem que vai ser a psicopata mulher. Ah. Que eu gostei dessa coisa que você me falou de que as pessoas associam a beleza à bondade. Então a psicopata mulher vem quebrando paradigmas. Entendi. Que foi a Letícia Sabatella. Sim, e você foi uma mentora. Isso. E aí a gente foi criando ali aquela coisa. O, o livro foi lançado em outubro de 2008 e a novela estreou uhum. em janeiro. Ah, entendi. De 2009. Que aí, aí foi uma explosão, porque a, a, o livro aparecia o tempo todo. Porque tinha aquela coisa, o Bruno, Bruno Galhaço fazia um esquizofrênico. Sim. E a Letícia era uma psicopata, que, que foi fundamental essa ajuda da Glória para a gente distinguir o que, que era loucura e o que, que era maldade, que até então as pessoas misturavam, as pessoas queriam falar assim, fulano é louco, é. Fulano, um psicopata e é louco, as pessoas não sabiam muito bem, porque a origem da palavra é realmente traiçoeira, psico da mente, patia, doença, então Sim. parece que é doença mental, mas não é. A psicopatia. Ela é um, não é. Não é. É um transtorno de personalidade. O que, que significa isso? É uma maneira de ser daquela pessoa no qual o outro não é considerado algo que você tenha que cuidar ou, ou ter qualquer tipo de afeto. O psicopata ele só quer saber do outro se ele puder obter algum tipo de prazer, tá. status ou diversão de preferência ele vai querer isso tudo. Você está brincando? Sim. O, o outro para ele é um objeto. Então ele não é, não é loucura. Não, ele sabe o que faz, quando faz e por que faz. Você já viu um pedófilo pegar uma criança na pracinha, na frente de todo mundo? Não. Um louco pode até fazer isso, um esquizofrênico descontrolado, achar que a criança tá tá jogando raio laser e, e tentando ofendê-lo, o que é raríssimo, tá? O psicopata, ele é totalmente racional. Porque o que é a loucura? A loucura é quando eu não tenho consciência do que faço. Certo, verdade. Eu saio do Sim. meu universo. O psicopata não sai nunca nunca. Ele age consciente. Totalmente consciente. Você fez uma, um, uma porcentagem de quantas pessoas psicopatas? Psicopata dá mais ou menos 4% total, mas entre leves, moderados e graves. Certo. Aí vai bater ali daqueles mais graves que seria o serial killer, é. esses mais canibais. Dexter é... da vida. É, 1%. Por que, que essa fixação é... saiu agora um filme horrível? Eu comecei a dizer, confesso, é, eu tomei a decisão, eu falei não. Eu não vejo. Eu também me, fil me filtro. Eu não vejo. É, eu estou no caminho do, do equilíbrio, estou querendo melhorar algumas coisas, falando certas coisas, eu não vou ouvir e não vou ver. Mas por que ah, essa bem. fixação? Olha. Existe um pouquinho de psicopata em cada um? Não. Então, por que essa eu fixação? acho que existe uma coisa que já começou há muito tempo que a gente está vivendo o auge, que é a cultura da psicopatoplastia. Ah, me explica. Vou explicar. Me explica, sem explica problema que eu sou em Não, vamos lá. O que, que é a psicopatoplastia? Tá. É a, a, a plástica psicopática. Ah. Você se lembra que, antigamente, todo mundo é, torcia para os heróis nas novelas? Sim. Era normal. Os mocinhos, mocinhos meu Os mocinhos... No... Você se lembra de uma novela chamada O Dono do Mundo? Eu, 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 que era com Antônio não Fagundes. Não, eu sou contra. Ah, sim, não, é que eu não sou contra, é que os meus horários não permitem. Algumas mas na, eu gosto. Naquela época eu, eu ainda conseguia é. ver, assim. E o Dono do Mundo foi a primeira vez, foi quando o Collor foi eleito. Ah. Eu me lembro que eu falei, gente, é, é um, um conjunto tá. de mudança. Certo. Né? E eu me lembro que é, Antônio Fagundes, pela primeira vez, ele já tinha feito vários heróis. É, mocinhos, ele veio com uma plástica é, muito sofisticada, Sim. muito no preto, muito no comex era uma estética diferente. Entendi. O Galã Vilão. O Galã Vilão. E aí ele fez um sucesso extraordinário, que nem ele mesmo, tipo assim, fez tantos personagens bacanas e esse queria fazer um médico que era certo. bem psicopata mesmo, tá. é, e estourou. A partir dali, eu não sei em que momento que é, os valores psicopáticos ficaram em moda, hum. ainda estão em moda. Porque, veja bem, ser psicopata é muito bom. Quanto mais grave, melhor. Eu não ligo para você. Então, se eu ah. tiver que passar por cima de você, se eu tiver que vencer na vida é, te matando, qual o problema? Eu não tenho culpa. Tem eu jeito. não tenho remorso, eu não tenho arrependimento. Então, parece que, de alguma maneira, as pessoas se fascinaram. Com isso, Entendi. que é um horror, você não sentir, você não ser afetado pelo outro, é não ter afeto. Que afeto é o que me afeta. Sim. É você rasgar o que é mais humano na gente. Vida. Mas isso de alguma maneira foi, foi tomando. Se você vai ver nas artes, isso também apareceu. Muitas coleções de, antigamente, época dos rips, as roupas eram muito coloridas. Eu adoro Sim. roupa colorida. É, e, de repente, ficou tudo muito escuro, roupas tudo rasgadas arte, né? e rasga e não é. sei o quê. Isso, infelizmente, foi tomando de valores. E as pessoas Entendi. que estão mais novas hoje não perceberam isso. E, para eles, isso é a estética que aparece. Entendi. É, e veja, vou, essa questão do não mente. Não precisa nada também. É, se você for ver é, notícias, a, a mídia, ela faz muita ela põe muita muita cor na mídia na mídia ruim é negativo e é na verdade. realidade se você for ver é o seguinte quantas coisas boas estão acontecendo o tempo todo é verdade. mas a gente não tem essa coisa tem até um pessoal não do Instagram bope, né? não dá Ibope, mas tem um pessoal do, do Instagram que abriu um Instagram é só notícia boa uma coisa assim maravilhoso Entendi. eu sigo eles estão aumentando muita audiência porque assim é muito bom a gente tem que entender que é fazer o bem eu acho a coisa mais chique que tem. é verdade é verdade é chique é bonito é, mas esse livro você disse que foi a partir dessa experiência uhum. e essa psicopatia ela está mais presente do que a gente imagina eu não sei se ela está mais presente ou se a gente está, com essa mudança de paradigmas, infelizmente, a gente está botando psicopatia até em quem não é. É, porque depois que eu li seu livro, eu, eu confesso para você, eu comecei, fiz algo que não devia, comecei a analisar certos comportamentos. Ah, porque tem, sempre teve, e é mundial, isso não é. depende da sociedade tal, tal, tal é geral. A questão é que antes a gente achava que a pessoa má era a que matava. Entendi. E não. A maioria dos psicopatas não mata. Uma dúvida que eu tenho, o narcisista é um psicopata? Não. Todo psicopata é narcisista, narcisista, já está embutido, tá. mas ele é perverso. O narcisista puro, tá? Ele, na realidade, ele não é perverso. Ele só quer que você é, bata a palma pelo tempo todo. Ele quer uma plateia. Mas Entendi. ele não vai fazer maldade para que essa plateia é, fique ali. O psicopata, não. O psicopata ele vai usar. Ele, o psicopata ele não tem medo, não tem arrependimento, ele não tem culpa. Entendi. Quando você estudou, uma curiosidade minha, quando você se deparou com toda aquela realidade que foi aquele processo terrível, né? Teve algo que te chocou muito? Tudo te chocou? Mas teve alguma coisa que você diz do, do da Dani? Da Dani. Muito. Me chocou muito, porque assim eu acho que é... infelizmente aquilo foi um caso que dá para tanto que no meu livro vem assim um caso mais detalhado. Certo. Que dá pra gente botar todas as características de um psicopata de azer. Assim, ele conseguia realmente é, passar por todas as características. Dava para dar uma aula. E é, acabou que o, o documentário foi feito foi. ano passado a, por uma pessoa, a Tatiana Issa, uma diretora, até que era colega, da muito amiga, da própria Dani. Então, a, a Glória só botou isso na mão de alguém Entendi. que teria essa sensibilidade, né? E foi um grande sucesso. Foi, e a, Foi muito orgulho de ter feito. O horário feito. não foi muito bom, né? Na realidade, foi a HBO Max. Todo é. mundo falou: não vai dar em nada porque é um canal fechado, é um canal fechado que não é tão famoso. Mas estourou. Estourou. Estourou a ponto de mexer com a vaidade do assassino. É. <laughs> Bom, depois a gente vai ver que você também falou, e eu queria depois voltar sobre o toque, uhum. mas sobre depressão. Eu lido muito com pessoas depressivas. Né? A minha perspectiva é sempre é, tentar ajudar na dimensão espiritual. Mas teve algo que me chamou muita atenção: foi essas três dimensões que você já falou, mas eu uhum. gostaria de enfatizar a dimensão física, uhum. mental, mental e espiritual. espiritual. Por que, que você quis abordar sobre essa perspectiva? Vamos lá. É, o físico tem a ver, por exemplo, na minha cabeça, o meu espírito habita o meu corpo. Sim. Né? Eu nunca fui o corpo, eu sou o espírito certo, e eu tenho que cuidar dessa casa é a morada dele claro. aqui então eu tenho que cuidar do corpo, não é cuidar do corpo para ficar sarado é cuidar para poder abrigar enquanto ele estiver tem, aqui, tem um texto no Novo Testamento que diz assim, ninguém odeia o seu próprio corpo, isso é insano, exatamente. é bíblico né, então eu assim, digo, oh, mulherada pelo amor de Deus, levanta do sofá homem de Deus exatamente, né? então assim vamos, vamos fazer atividade física para poder é, tá. recolher o nosso espírito com carinho, é a casa dele, Sim. a mente tem a ver com os pensamentos sim né e o espírito tem a ver com a transcendência então eu coloco que se a gente não tiver uma harmonia entre esses três não tem não existe felicidade por exemplo o que é o oposto de felicidade a depressão ah. porque o deprimido ele não vê perspectiva de nada é Entendi. como se fosse luz porque assim na felicidade eu me ilumino Independente de qualquer coisa. Sim. Na depressão, o escuro, eu não ilumino nada e nem vejo a possibilidade de luz. Você faz uma afirmação que falta informação sobre o assunto que impede o diagnóstico. Quais são as informações que você acha? Porque hoje a gente percebe, fala-se de depressão, mas. Bom, primeiro essa pergunta, eu depois acho, eu, eu, eu venho com a segunda. Eu acho que fala-se muito sobre doenças, mas não fala sobre o ser humano que adoece. Ah, perfeito. Eu acho que a gente está numa segunda onda de informação. A primeira onda foi tirar a depressão do, da estante. Tá. Então, olha assim, existe uma coisa que você começa a ficar com pensamentos negativos, que você começa hum. a perder. A, a vontade de viver, que você é, não dorme bem. Porque existem mudanças físicas no corpo de uma no pessoa deprimido. Com depressão. Por exemplo, tem uma insônia que se chama insônia terminal. O deprimido que que é aquele é é que ele deita e ele dorme. Tá. Quando é entre 3 e 4 horas da manhã, ele acorda como se alguém estivesse acordando. Tá. Por quê? Porque é justamente o metabolismo da serotonina, que é uma substância do corpo Sim. envolvida no processo de depressão. Tá. Então você acorda ali o ansioso é o contrário ele deita e fica para lá e para cá entendi depois que ele dorme ele dorme super bem então assim muda o corpo muda a maneira de alimentação muda a maneira de, de acordar você tem alterações na polisonografia no estudo do sono um deprimido ele não faz o sono profundo sim então ele pode passar tempo que ele tá deprimido ele pode não sonhar, ele... Entendi. Então, assim, tem por isso que eu falo, tem a parte física que está ali para a gente provar. Não é uma questão assim, ah, eu acho. Não é acho. Eu vou lá e vejo o que é está que alterado. Pode alterar seus hormônios, pode alterar Perfeito. tudo. Então, no pensamento também altera, porque um deprimido ele não consegue pensar positivo. Você pode dizer, não vai lá, vai. Não adianta. Você pode, como padre, chegar, vai que eu tô te dando, não Deus, confia. Ele não Entendi. confia nele, não confia. Mas em isso nada. tem a ver com genética, tem a ver com tem. genética? Tem a ver com genética, por exemplo. Todos nós podemos deprimir? Podemos. Tá. Mas quem tem genética, isso passa a ser uma probabilidade muito maior. Tá. Nós podemos deprimir por exaustão? Podemos. A gente pode ir levando uma vida totalmente errada em termos de hábitos, em termos de cuidados, em termos de passar todos os nossos limites. Tá. Né? E a gente pode deprimir, mas seria uma depressão por exaustão. Tá. Agora, a depressão, quando você tem a genética. É como se fosse uma coisa que de repente ela vai baixando, sabe uma neblina. Tá. Por exemplo, outra coisa que a gente não basta é, informar, a gente tem que saber as pessoas se perceberem. Eu sempre falo para meus pacientes: você sempre quando for deprimir você vai sentir alguma coisa que vai ser o gatilho que vai começar a mudar, porque quando ele deprime ele já começou a deprimir um tempão. Ah. São pequenas coisas que são individuais. O paciente tem que entender aquilo. Porque ele tem que se conhecer. Eu sempre falo: olha, é, daqui a um ano você pode chegar para mim, olha, recebi um convite, vou para a Austrália e vou realizar o sonho da minha vida. Vá. Porque se você já sabe de si, da sua patologia, como ela funciona, como deve ser tratada, você pode ir para qualquer lugar. Porque você leva como se fosse a, o seu mapinha. E você vai depender de um médico só para prescrever uma medicação. Você sabe de si. Essa coisa da medicina que informa, mas não instrui, não faz o outro ser parceiro e coagente do seu tratamento, não funciona. Eu tenho percebido, doutora, que as pessoas assim, elas acham que um diagnóstico já é o suficiente. Então, hoje a grande maioria que eu converso, não, padre, eu sou deprimido. Aí eu pergunto, tá? E daí? Você percebe isso também? Percebo, e eu acho que isso tem muito a ver com a questão das pessoas. É, as pessoas estão muito terceirizando tudo. Sabe? Então, pode fazer, eu vou no médico, aí a responsabilidade de melhorar é, é sua. Eu, médico, a pessoa chega tá. põe. E eu sempre falo, não, vamos juntos. Até porque assim, um dia eu não estarei mais aqui. E você continuará mais, cada vez mais e melhor. Vai chegar um ponto que você não vai precisar é, deprimir, porque você sabe até o ciclo. Tem pessoas que têm uma genética tão marcada que elas deprimem na mesma época do ano. Interessante. Então você caminha, você leva os seus pacientes a se autoconhecer, a, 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 a se perceberem a ponto de identificar onde é o gatilho, como Com que certeza. isso. Se a gente não faz isso, Reginaldo, a gente é, fez pela metade, porque você tornou outro dependente de você. Hum. Não. Não vai. Entendi. Aí dá margem essa coisa de você começar a, a acreditar que tem alguém que vai resolver seus problemas. Que tem alguém que. Aí, hum, você deve ver muito isso, eu vejo também. Eu recebo muito pacientes, agora não, mas assim, recebi durante muitos anos pacientes que já tinham ido no Pai de Santo, no é. Guru, no Coach, não sei aonde, não sei o que. Eu falei, ué, mas por que que você não pensou em você secou a gente? Não, mas me prometeu realmente em 15 dias? Eu falei, em 15 dias. Você você muda, né? Eu quero ver mudar mesmo. Isso não tem jeito, é relação, é autoconhecimento, é conhecimento, é a única mudança que existe. Não existe a mágica, não existe. Gente, se você pensar que Jesus é, veio para cá e mesmo sendo filho de quem era, passou por tudo, por que, que nós não vamos passar? E eu sempre digo, a vida é uma faculdade, a vida não descomplica. Ela nos desafia. Verdade. Então a gente tem que estar preparado. Porque eu não vou ter sempre alguém que vai chegar para mim e ah, faça isso faça isso. Não vai funcionar. Eu tenho uma curiosidade sobre. Você falou é, sobre a depressão é, pós-parto, você falou sobre a adolescência. Uhum. E eu nunca tinha pensado: existe uma particularidade sobre a depressão na terceira idade? Existe. Primeiro, existe um preconceito. Que antes era muita coisa, que todo idoso vai deprimir. Não, isso não é verdade. Hum. Né? Agora, se não se souber, se não conhecer esse organismo, por exemplo, nós mulheres somos muito mais predispostas. Por quê? Porque a gente baixa os hormônios. A mulher tem mais predisposição? Tem. Tem. Na, Nas na doenças depressivas? Sim. Não, na vida toda. Na, na menopausa, porque o estrogênio ele carrega os, os, os antidepressivos naturais para dentro da célula. Sim. Então realmente há uma queda. Um grande desafio, por exemplo, que eu tive, as mulheres em menopausa que tiveram câncer de mama que não podiam repor hormônios. E aí foi uma época que eu parei, meu Deus, dizer para essa pessoa, não tenho nada a fazer, eu não consigo. Entendi. Definitivamente eu não consigo. E aí foi que a gente descobriu a estimulação magnética transcraniana, que é uma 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 Técnica. Nunca ouvi falar, tem que ser é, honesto. É, é uma. Então, é uma... só recapitulando. Então, é, casos de mulheres que não podiam fazer reposição por causa do câncer. Ou, ou por causa de risco, tem uma genética para câncer. Certo. Elas têm uma grande probabilidade de deprimir. E aí veio. Aí a gente. Porque aí não tem como, né? Você dá o antidepressivo, mas o antidepressivo precisa do, do estrogênio para poder entrar certo. na célula. Então, essas mulheres me fizeram buscar a tal da estimulação magnética trans. Planiano, Nossa, olha aí. que é um aparelho, porque assim, o cérebro como um todo, ele tem um campo eletromagnético tá. grande. Por quê? Porque tudo no cérebro é eletricidade. Certo. Tudo. Então, produz um campo magnético. O campo magnético faz com que eu saiba onde está a energia. Sim. Através de um exame chamado neuroimagem, eu sei exatamente qual é a área que está mais funcionante e a que está menos. Tá. Na depressão, a gente tende a diminuir muito o funcionamento desta área que... Frontal, frontal e aqui parietal. Tá. Aqui me dá essa falta de força e aqui me dá os pensamentos negativos. Então, o que, que a, o, a estimulação magnética faz? Ele vai ali direto, não precisa o remédio ou hormônio, tá. e ele estimula exatamente aquela área para que seja liberado as substâncias. Você trabalha com isso? Trabalhamos. Nossa, então você vai na psiquiatria, mas você está munida de. Mas temos que estar. Tá. Porque, olha só, por que, que, por que, que todo mundo é, de dois em dois anos quer atualizar o sistema do seu celular? E por que não atualizamos o sistema de como a gente pode fazer melhor para a pessoa? Verdade. Eu me boto na posição das pessoas. Um dia sou eu que vou precisar. Eu espero que alguém pense em claro. falar assim: não tenho nada para falar. E se eu não tenho nada para falar, eu vou procurar alguém que tem alguma coisa para falar. Uma outra coisa que eu acho que a gente tem que ter essa humildade é se eu não dou conta ou não sei o que fazer com aquele paciente, vamos procurar quem saiba. E vai junto. Entendi. Não tem problema não nenhum. Não tem vergonha de dizer. O conhecimento não... é um só. O Verdade. outro pode estar tá um pouquinho mais na tua frente, mas, assim, é dado a todo mundo. Você já teve... A gente vai falar sobre a terceira idade, mas algum caso de pessoas que você... Teve essa sensação, eu não sei por onde caminhar. Algum... Já, já tive, já tive. E vou te dizer, nessa hora é que eu peço muito, muito conexão com, com a espiritualidade. Uma iluminação de Deus. Peço, não tenho a menor vergonha, me ajoelho e peço. E vem. Vem? Vem. Tem algum caso que você poderia lembrar que foi icônico para você? Olha, tiveram momentos, eu tive um paciente. É, esquizofrênico muito grave, ele não respondia a nada, a nada. Mas sabe que é a nada? E aquele desespero no olhar, um olhar, porque o esquizofrênico tem um olhar, o esquizofrênico é o psicótico, certo. fora da rede Ele te atravessa. É interessante. Sério? Ele atravessa. o esquizofrênico em crise, ele não te olha, ele olha através de você. Dá uma sensação de invasão Meu Deus. É. E eu não sabia mais o que fazer. Não sabia mesmo. Na época não tinha estimulação magnética, é, os remédios eram muito limitados, era ao DOL e olhe lá. E eu me lembro que naquele dia eu saí e ele, quando eu cheguei no quarto, ele chegou assim: Me amarra. Aí eu falei assim: Mas por quê? Ele falou: Me amarra, porque as vozes estão dizendo para eu Minha em Deus. cima de você. Ali eu consegui ver duas coisas. Primeiro, ele tinha um vínculo afetivo comigo, porque ele falava: Me amarra eu falei, não precisa, ele me amarra. Aí eu chamei o enfermeiro e ficou tranquilo. Ele falava assim: eles estão me falando para eu agredir você, eu não farei isso. Ele pulava na cama assim. Meu Deus. E ele tinha consciência que eram as vozes e não era ele. Então eu me lembro que nesse dia, depois que amarraram ele, eu me ajoelhei e comecei a rezar. Mas rezar mesmo, assim, quietinha. E ele falava assim: sai daqui, sai daqui. Eu estou te falando, saia daqui. Eu falei, fique tranquilo, eu vou ficar aqui. Você está amarrado. Olha, esse rapaz levou mais ou menos uma hora e pouco. Eu ali, quieta, e só pedindo assim: Meu Deus, não tem ideia do que fazer. Não tem... E eu brinco, quando eu não sei o que fazer, eu falo que Deus é o comandante da espaçonave. Eu falo assim: a espaçonave está fora de controle. O que você fizer está limpo. E eu me lembro que eu fui embora. No dia seguinte, eu cheguei, o enfermeiro dormiu a noite toda. Ele não dormia há muito tempo. E aí, quando eu soltei ele, ele falou assim, você não tem noção do que as vozes diziam para eu fazer com você. Esse caso foram duas coisas. Primeiro, uma esquizofrenia muito resistente, que depois eu só consegui controlar com uma medicação que foi chegar muito tempo depois, com uma medicação endovenosa, é, que a gente tem que manter em acompanhamento. E ali tinha uma coisa de, de uma espiritualidade um pouco além. É. Olha, eu. É, é um assunto. Ali tinha duas coisas. É. <laughs> Era exatamente. Eu tô... Deixa eu até te servir uma água. Tem mais um cafezinho para ela, porque é, é um assunto. Não sei se você sabe. Eu escrevi dois livros, um sobre batalha espiritual, sobre exorcismo. É uma. Eu lido com isso. Uhum, não sabia. É a é minha área e combate espiritual. Uhum. E é, recentemente eu fui indagado de um caso e eu disse para a pessoa: não, isso não é nada espiritual. Mas como é que você detecta? A gente percebe pelos sinais e, e você vai pegando aquele o feeling de Deus. Você, vai, você percebe quando a pessoa tem manifestações, ela tem manifestações na voz, é aí que nós vamos chegar. Entendi. Manifestações na voz, manifestação. Ela tem um, prega, um pacto anterior, a família Entendi. tem alguma coisa. Mas eu queria, agora, inclusive, sair um filme que eu não assisti, mas que foi uma brincadeira de mau gosto que fizeram com grande. Exorcista, o maior exorcista do Vaticano, que é o Gabriel A Morte. Uhum. Padre Gabriel a morte, é o exorcista do Papa a vida inteira. Lançaram um filme agora e foi uma, brinca... uma brincadeira de mau de gosto. gosto. Ridicularizaram. Eles fizeram assim uma... uma plástica. É a mesma coisa que aquele filme Exorcista. Mas eu estou falando com uma psiquiatra. Uhum. Você acredita que? Dada a proporção, que teve um caso que eu disse, ó, não é para mim, é para um psiquiatra. Muitos casos que vêm, eu digo assim, ó este caso é um caso que eu diria, vamos pela linha, primeiro natural, depois vamos ao psiquiatra. E deixo o sobrenatural por último. Como você vê? Eu vejo sempre assim, é, num primeiro momento, qualquer caso, eu vou pela medicina. Medicina. Eu vou não só pela mente, mas tipo assim, vamos eliminar qualquer coisa física. Então vamos tá. pedir todos os exames, que às vezes você tem aumento de ureia e pode dar. Delírio. Né? Você pode ter uma doença hepática. O fígado mal, é, dá. E dá. Eu tô acompanhando um então, caso. Então assim, a gente tem que ter que... essa humildade, porque é. tem gente que fala assim, ah, mas psiquiatra não pede exame. Não pede exame? Como assim? Eu fiz medicina, peço bastante exame. Eu acho, que a, eu acho que a gente tem preguiça de ver Olha, exame. Dá trabalho. Por favor, equipe, quando eu precisar, <laughs> eu já tenho... Eu quero ir nela, tá? Por favor, me e levem. Aí, <laughs> e aí, eu primeiro elimino a questão física. O corpo tá legal? Tem alguma coisa ah. que está intoxicando esse corpo e gerando aquilo. Por exemplo, antigamente a tinta dos pintores era a base de chumbo. O chumbo pode dar intoxicações Sim. horrorosas, né? De, de delírio. Então eliminei a parte física, agora vamos à parte mental, qual é o histórico físico, o que, é que tem naquela família, tem história de depressão, tem história de esquizofrenia, tem história de bipolaridade, eu vou pegar tudo, aí eu vou para a mente, vamos fazer a neuroimagem, vamos fazer o mapeamento, vamos fazer a polisonografia, eu já tive gente que tinha é, depressão porque tinha apneia noturna, Mentira. Que não precisava, era só respirar durante a é, noite. Verdade. Simples. Então, Eu você resolveria elimin... muito bem com uma maquininha. Você tem que eliminar tudo. Hoje, você tem a, a coisa de você ver até o teste genético para ver o, o remédio que aquela pessoa responde. Então, é isso tudo. Tem gente que fala assim, nossa, você testa a gente. Eu falei, é, se, se vencer a batalha de fazer todos os exames, vai sentar na mesa. Agora, chega uma hora... Que aí você começa a ver umas histórias assim pesadas espirituais. Que às vezes não é da pessoa, é da família. Uhum. É, eu vou sempre. E também não tenho menor problema de unir tudo isso. Tá. Então eu já conversei com o pai de santo, eu já conversei com o rabino, eu já conversei com o padre. Não tenho certo. menor Sim. problema. No seguinte sentido: o objetivo é aquela pessoa ficar melhor. Claro. Se vai ser eu, se vai ser o outro. No fundo vai ser Deus. Sim, claro, <laughs> a gente é instrumento. Certeza. Então, a gente tem que ter essa humildade de saber que, ok, também, se eu tiver que falar assim, o que que eu já vi gente ter medo religioso? Falei, então tem alguma coisa errada com a sua religião. Porque Entendi. você não pode ir para lá ficar amedrontado. Sem dúvida, sem dúvida. Senão, você não vai. Verdade. Então, o que, que te fará bem? Ah, eu queria que rezasse para mim, a Fulana, chama a Fulana. Se ela vai fazer para o bem. Claro tem problema nenhum. Então, tanto assim, se me perguntar qual a minha religião, eu fui batizada né, na Igreja Católica, fui crismada, mas eu consigo ter uma visão muito ampla de todas as, as religiões e um carinho muito grande, desde que a fonte primária seja a questão do autoconhecimento, da melhoria. Se pregar ah. isso, para mim está bom. Não tem, não tem esse problema, entendeu? Mas você. É, concorda e afirma que chega um momento em que a medicina não tem resposta e existe uma força positiva, sem dúvida, mas também a negativa. Com certeza. Existe positiva a ponto da gente saber. Por exemplo, é, paciente infartou, está no CTI. Tá? Se ele deprimir, ele complica. É. Se ele não deprimir o prognóstico é melhor. Certo. E se ele tem uma religião e você permite que ele ali no CTI já tenha acesso às orações que ele quer, às coisas, às coisas que são compatíveis, claro, claro. É, ele melhora. Então, isso é um estudo clínico. Quando você dá a oportunidade do paciente exercer a sua espiritualidade de maneira... É, conectando aquilo com uma melhora, ele melhora. Entendi. Não é efeito placebo. É verdade, é verdade. Eu, a fé, ela realmente melhora. E aí, naquele caso, você viu que era, era um esquizofrênico, mas tinha duas. Naquele momento tinha alguma coisa. Porque, assim, ele, ele levantava na cama, era uma cama de mola, Meu Deus. onde ele foi amarrado. E ele levantava, ele falava para mim, mas assim, espumando e, é. e falando grosso: sai daqui, sai daqui. Mas era uma coisa. No dia seguinte, foi muito interessante, quando eu cheguei lá, ele falou assim. Pode me desamarrar. Olha aí. E ele falou assim: Como eles queriam que eu acabasse com você. Aí, eu, e... aí ele falou: Mas eu não cedi. Mas teve um fato: você rezou. Sim, mas é. eu não fiz mais nada, deixei Mano... ali, é. só pedi os enfermeiros, porque como ele levantava a cama e batia, estava com medo dele se machucar. Claro. Né? E aí os, os enfermeiros, doutora, sai, sai, vai para lá. Eu falei, tranquilo, eu consigo ficar. Não é o barulho que vai me incomodar. Então, assim, é, faço isso, essa, esse pedido. Eu não gosto muito de só pedir a Deus, não. Na realidade, todo dia eu agradeço. Certo. Mas tem momentos que eu falo, comandante, a espaçonave está fora do, de <laughs> controle. que você me, me orientar, está com você. Voltando aos nossos da terceira idade, uhum. é, a gente já falou que. A mulher tem mais, tem, tem uma certa tendência. Tem que cuidar um pouco mais nessa fase. Tá? E, e o idoso? Eu acho que o grande desafio hoje do idoso é a gente, é, primeiro, prevenir também a questão demencial. Nós estamos vivendo mais. O que, que é demência? É quando você vai tendo uma perda cognitiva. Certo. É, isso durante muito tempo você achava assim: todo idoso vai perder a memória vai e ter vai Alzheimer. deprimir. Exatamente. Vai tá. ter Alzheimer, vai ter artério esclerose, como se falava. Eu acho que isso depende muito da vida que vem, vem levando. Nós estamos vivendo mais, temos que nos cuidar mais. Certo. Então eu vejo, por exemplo, minha mãe tá, vai fazer 87 anos esse hum. ano. Mamãe é uma pessoa que faz aula de tanco, aula de memória, aula. Ela não para em casa. Se eu quero achar, vai a teatro. Eu, vou, eu ligo para ela e falo, mãe, estou pensando em aí. Ah, hoje eu não posso. Não posso, você deixa para domingo, porque domingo estou sem programação. Eu acho isso maravilhoso. Minha irmã chega a fala assim: Mamãe, não para em casa. Eu falo, deixa ela. Tá bom assim. Claro. Né? É, então a gente tem que preparar essa idade. Que querendo ou não é um privilégio de quem chega, né? É um privilégio Porque quem, quem não chega. chegou ficou no meio do ficou caminho. Ficou no meio do caminho. Então quando as pessoas falam assim, tá pesado envelhecer? Eu falei sinceramente até agora não. Por quê? Porque é tornar o corpo funcional. Você me perguntar assim, você faz musculação para quê? Para não ter osteoporose hum. e para poder carregar o corpo com mais dignidade e mais independência. Certo. É isso. Se você perguntar, ah, mas isso Dá na ponta da vaidade? Não. Eu quero continuar, por exemplo. Foi feita uma pesquisa agora que, quanto mais você trabalha as pernas, tem força nas pernas, menor a chance de desenvolver demência. Olha, aí, pessoal, vamos treinar essas pernas todos bonitos aí, não, ó. Todas oh. as pessoas que passaram de 60 anos <laughs> ah. têm que malhar pernas. Ó, oh, aprendi uma que eu odeio treinar as pernas. Meu Mas, Deus, por tem um favor. Pavor. Por exemplo, tanto que o marcador é da tua capacidade de levantar e sentar com destreza. Estou tá brincando. É. Gente, atenção. Toca o sino, sacristão. Olha aí, não é só. Aí. Atenção, pessoal. Olha aí, a detalhe importante. massa muscular tem uma coisa que o cérebro. Ele se comunica com o seu corpo, ah. que é a introcepção. Que é um dos sentidos. A gente acha que tem cinco sentidos. Ou Sim. sete, pelo menos. Ah, peraí. Sim. Você tem a introcepção. O que, que é introcepção? Eu... Você tem o olfato, paladar, tá. tá, tá, tá. Todo mundo sabe. Você tem um outro que é a introcepção. O que, que é introcepção? O meu cérebro lê o meu corpo por dentro. Você às vezes não tá assim, fala, tô com uma mal-estar aqui. Isso é introcepção. É o teu ah. cérebro Comunicando com o teu corpo interno. Olha e o outra... silêncio como é importante para você fazer isso. E tem a é. própria percepção, que é o que ele dá conta do que está em volta ah. sem precisar abrir o olho. Por exemplo, quantas vezes a gente anda para um lugar em casa de noite, se acende a luz? Verdade. Você sabe onde está a cama? Você sabe. O teu cérebro Sim. se comunica com o que está ao redor. Interessante. Então, né? é importante. Nós hoje, somos ETs mesmo, né? Não, nós, somos nós somos Nós somos uma máquina Desculpa. deslumbrante. E fica o pessoal achando que a inteligência artificial vai tomar nosso lugar. Só se a gente resolver partir e deixar, né? É, verdade. Porque é verdade. assim, não tem como. A, a, a própria percepção você está muito ligada, você tem que ter a musculatura. Ah, entendi. Porque você já notou que quando a gente vai dar dois passos para lá, você sabe. O cérebro sabe exatamente a força que você tem que fazer. Se você está num plano inclinado, você aumenta a potência. Sim. Essa musculatura é fundamental para que seu cérebro continue ativo Olha em aí, te manter gente, independente. Que interessante. Então vamos malhar a perna. Malhar a perna. É, vamos a terceira lá. idade inteira: a perna. Pode malhar tudo, mas as pernas têm conexão direta com a área do cérebro que evita. Desertos. Vou assumir esse compromisso, vou deixar de ser preguiçoso com as minhas pernas. Uhum. E eu estou fazendo pilates, né? Pilates Muito é, ajuda, bom. ajuda. Muito eu bom. Que sou alto, né? A gente vai encurtando. Mas você né? pode pedir a, a quem faz pilates em você para aumentar. O, os exercícios de perna. de perna. Porque o Pilates é um excelente é, formador de musculatura de perna. Verdade. Então, você já deu algumas dicas né, sobre a questão também de saúde. Mais alguma dica? Aproveita. Quero aproveitar agora essa dica Olha, é... Nunca tinha Ter pensado amigos. nisso. Sabe? Relacionar a minha mente com as minhas pernas. Sim, Olha porque aí. tem essa comunicação direta. Rapaz do Tem Senhor. essa comunicação direta. Tá É Era... uma gigante, gente. É gigante, gigante. <laughs> Não, uma curiosa. Ah, não, mas Eu depois... sou uma curiosa e aprendiz, porque eu ah. sou aquela curiosa que é... eu quero aprender sempre. Claro. Sabe? É isso que eu tô falando. Eu quero estar tá nos últimos minutos da minha vida, ainda falar assim: caramba, não tinha pensado nisso. Interessante. Sabe? Eu quero morrer assim. E eu acho que a gente morre como a gente vive. Se você está vivendo bem, você vai morrer bem. Você <laughs> falou da tua mãe que ela faz um, um oficina tre... de memória. Oficina, me dança, fala um pouquinhozinho o que, que é oficina de, tango, de memória. Reúne, Falava cruzado? Não, não. Reúne um grupo. Né? Ah. E ali você tem. Passa filme, as pessoas têm que contar qual é o enredo do filme, quais são os atores principais. Você tem coisas de jogos, você Entendi. tem é, alguém tem que recitar uma poesia pequena, de cor. Oficina de memória, Olha você ativa aí. tudo. Gente, atenção aí, ó, presta algo novo para você. Existe, existe vários, vários lugares que têm oficina de memória. Que interessante. No Isso Rio é. tem, tem prefeituras. Que tem é, essa área específica para idosos. Mas se uma pessoa que não tem, ela pode exercitar a memória. Pode. Uma pessoa que. não. Mas ela, é bom ela, fazer isso em grupo. Nós estamos falando para um o povo do Brasil inteiro. Mas é bom fazer isso em grupo. Tá. Se você for hoje. É, não precisa, você dá um Google, oficina de memória. E aí tem lá um profissional. E ele pode fazer online, com esse Entendi. grupinho. Ah, é Cada verdade. Cada um dá 20 a gente esquece, reais. Esquece do online Cada agora. Cada um dá 20 reais por mês, faz um grupão. Todo mundo leva o, o, a sua rosquinha, a sua coisinha, reúne. Tá. Porque essa coisa do social é fundamental também. Entendi. Do bom social, né? Do bom social. <laughs> é, então, não é verdade que toda a terceira idade vai, ter, vai ficar com depressão. Não. A gente até aí tem livre-arbítrio. Entendi. Porque se você sempre teve a genética, você sempre se cuidou. É, e aí você vai redobrar o cuidado para manter o seu corpo apto a carregar com dignidade o seu espírito. Entendi. Nessa última etapa. Quando você falou sobre toque, eu fiquei um pouco perplexo, uhum. porque as pessoas têm toque. Transtorno obsessivo compulsivo. É. Como que ela pode se perceber? Que ela está tendo toque, tudo bem. Ela vai lá, começa a lavar a mão. Isso, Isso aqui é, é o mais clássico. Fácil, é. é o mais fácil. Porque esses são os rituais visíveis. Tá. Existem toque que tem ritual de pensamento. Esse é mais difícil, que você não vê. O looping? Não. O ritual é, por exemplo, se ele pensa uma coisa desagradável, ele reza três Ave Marias ao contrário mentalmente. Você não está vendo? Ah, entendi. Você só saca, sim. Eu saquei um paciente, porque quando eu falava uma determinada palavra, ah. ele, de repente, mudava a postura e ficava meio disperso. Eu falei, tem alguma coisa que eu falo que aciona nele o mecanismo de neutralizar isso. Tá. E era uma uma, uma pessoa que tinha palavras chaves que ligavam com é, regimes ditatoriais que é, fizeram mal a judeus. Meu Deus! Mas foi difícil. Eu imagino. Foi muito difícil sacar isso. Você foi longe. Porque eu tive que, olha, não podia falar Hitler, não podia falar BMW porque estava ligado à Alemanha de Hitler, não podia, entendeu? Volkswagen não podia. E de repente parava e aí não, não fazia nenhuma falta de educação, nada disso. Mas é como se aquilo, eu falei, o que que acontece que certas palavras é como se a pessoa ela começava a ter o ritual mental. De, de, como é que se diz? De limpar aquilo. Que era em forma de orações. E que tinha que ser de trás para frente. Imagina você pegar uma oração para frente. É complicado. É você não consegue prestar atenção. Esses são mais difíceis. Entendi. Porque o ritual que é visto, a pessoa, até por uma questão social, por constrangimento, ela segura. Sim. Ela faz mais em casa. Agora, a questão é que o toque é a pior ansiedade que uma pessoa pode sentir. O Toque tem pensamentos horríveis, mas que ele tem desconforto em sentir. Então pensar uma coisa horrível quando, e você ter desconforto significa que você não aprova aquilo. Tá. E aí você vê o seguinte: se eu é, eu não sou o que eu, o que eu penso, eu sou o que eu faço. E no Toque isso fica muito complicado, porque a pessoa fala: se eu penso isso, eu sou uma pessoa horrorosa. Exatamente. Aquele exemplo que eu te dei, é, estou na sacada e se eu me jogar. Exatamente. E se eu empurrar tal é pessoa. É muito comum isso. A pessoa tem que procurar ajuda tem ou ela Tem que procurar, pro... porque assim, não é porque ela vai jogar ninguém, tá? Ela muito não é claro. perversa, né? Não, de jeito nenhum, porque. Perversa é o, que é o psicopata. Chama. O psicopata, isso gente, mesmo. é. Gente, provérbios, eu quero dizer. Se você lê provérbios, eu estou muito no provérbios, que é o que eu estou fazendo, a, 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 inclusive o livro é Provérbios. A palavra que mais aparece no Provérbios é fuja de ser uma mente perversa. Excelente. Está na Bíblia. Isso. Né? Que é, o, o, o psicopata, ele representa o, o mal. Certo. Literalmente, a maldade, a índole É diabólico. Má. É, diabólico. é diabólico, Diabólico. Não, uhum. Então, aí, a, tem que procurar ajuda uma pessoa. Certeza, merece. Porque, ah, merece. assim, merece, é merecimento. Porque uma pessoa, ela passa, quem tem toque, ela não fala pra ninguém, porque ela acha que aqueles pensamentos são tão absurdos, como é que ela vai dividir aquilo com alguém? O que, é que vão pensar dela dela estar tá pensando aquilo? E ela acaba virando prisioneira da sua Entendi. mente. E, por exemplo, o TOC era até pouco tempo era das doenças mais difíceis de tratar. Difíceis. Por quê? Porque quando o TOC geralmente começa na adolescência. né Quando vai procurar ajuda, a pessoa já está com 20 anos daquilo. Hum. Ela vai. Tentando mascarar. Então a coisa já está cronificada, Entendi. a ponto da pessoa já estar tá paralisando a vida. Então era muito difícil porque as medicações são muito eficazes, mas respondem em dose muito alta. Tá. E os efeitos colaterais são enormes. Enormes. Então não era vantajoso, porque a gente tirava, aliviava uma coisa, mas e piorava outra. Muito. Então, isso sempre foi uma coisa que durante muito tempo eu falei: gente, tá, tá chato tratar o toque. Porque, assim, eu tô propondo uma melhora em cima de uma piora. Entendi. Mas era o que eu podia fazer. E muitos falavam assim: não, mas só não pensar isso, eu não, não preciso mais ter tá. vida. Eu só preciso não, não pensar isso. Tá. Hoje, novamente, o, o neurofeedback é outra técnica também, que é como se fosse uma ginástica cerebral tá. que a gente faz no cérebro é com interagindo cérebro computador e a estimulação magnética também revolucionou o tratamento do toque puxa mas vida mas muito porque era muito frustrante era frustrante cê hoje sabe, não mais você sabe só contando assim dando uma, uma folguinha eu tive um caso problemático comigo uhum. eu, faz, eu faço programa de rádio e tinha uma pessoa toda vez que eu falasse um número e falasse uma palavra, ela entendia que eu estava marcando um encontro. E ela entendia obscenidades. Sim. E ela acabou indo na rádio, não era aqui, Entendi. eu estava numa outra rádio. E ela chegou lá disposta a tudo. Sim. Porque eu mapeei. Fiquei assustado. Eu, eu Mas fiquei... aí você já está é, na fronteira da psicose. Entendi. Ou já entrou na psicose. Entendi. Isso já aconteceu comigo. Já? Já. Como é que foi? Por exemplo, é... e, e tem, tem pessoas que, assim, é... não tem como a gente dar conta de responder direto no Instagram. Dá. Hoje não em dá. dia até tem uma equipe. E as pessoas acham que eu que respondo tudo. Não tem mais condição é verdade, de responder gente... tudo. Gostaria, mas não dá mais. E aí o que, que acontece? Tem pessoas que começam a falar, falar com você, mas dizer coisas que definitivamente responder seria uma coisa até e você pode sair dando um diagnóstico que você não viu Verdade. tem toda uma ética que é diferente e essas pessoas entendem que você não responder porque você está alimentando ah entendi e tem pessoas que entendem por exemplo teve uma pessoa que ficou me perseguindo e é, ela falava assim não se você botar roupa com tom azul significa que você está dizendo sim oh meu deus agora você imagina eu nem via as, os recados um belo dia eu botava azul, que porque, porque hoje estou com um tom de azul. Tá? Aí a pessoa falava, ah, agora entendi, então você está me dando esperança. Não estava fazendo nada. Então, assim, aí a gente tem que ter muito cuidado, porque essas pessoas é, começam a sair um pouquinho da realidade, de fato. É. Entendeu? Tem um quadro aqui, que você sabe de que existe anedotas e piadas, piadas que são. A gente não quer piada suja, porque é um padre, né? <laughs> não cai bem. É, não cai bem. E a gente criou um quadro chamado assim: é, anedota sem pimenta, tá sem bom. algo picante. Tá bom. Tem uma piadinha pra gente que se lembra? Eu sou péssima de piada. A ah, todos sou nós aquela. somos, eu também não, sou. Não, tem gente, que é, tem gente que é contador de piada. Eu tenho amigos que, quando começam, já tô rindo. Não precisa nem seguir. Eu entendo. Porque eles têm uma magia de contar que eu já vou rindo. A eu sou, mas eu não acabei. Eu falei, mas eu já estou rindo. E quando acaba, eu estou quase é, tendo dor na barriga Entendi. de rir. Eu é sou... o dom, né? É o dom. É o dom. Não, piada, sim. Algo engraçado que te aconteceu, vamos dizer então. Olha, tem uma coisa de Santo Agostinho que eu gosto muito. É. Eu gosto de Santo Agostinho. Eu tenho um amigo que. que eu tô surpreso com você. Que está me dando muito, muito dicas de Santo Agostinho. Certo. É, e, e tem uma coisa, mas isso eu já sabia há muito tempo, que disse que estava tendo. Como se fosse uma. Santo Agostinho estava fazendo uma palestra, como se fosse certo. uma palestra hoje. E aí tinha o que seriam os repórteres, né? Certo. Então, assim, e aí, Santo Agostinho falou: não, porque aí, quando Deus é, criou o mundo, tá, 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 eles levantaram. Mas o que, que Deus estava fazendo antes de criar o mundo? Ele olhou para os supostos repórteres e falou: assim, criando o um inferno para botar gente que nem vocês. <risos> <risos> Isso eu gosto Guimou. muito. Entendeu? Porque, assim, é óbvio como, como, é, como é difícil a pessoa que não tem fé, ela se incomoda com a sua fé. Então, Sim. eu tenho muitas pessoas que falam assim, mas como é que você acredita nisso tudo? Eu falei. Eu estou de boa acreditando, eu estou feliz. Claro. Mas isso tudo é uma bobeira, é uma mentira. Se for, é a minha mentira. E isso me faz uma pessoa melhor, está bom também. Bom. Aí as pessoas querem, tipo assim, para com isso, você tem que não acreditar. Você é uma cientista, tem que ser uma pessoa é, sem essas. Eu estou machucando alguém. Tô... Então, eu, eu adoro isso de Santo Agostinho. E Santo Agostinho, falando em depressão, você falou de São João da Cruz, ele, era, ele tinha depressão. Eu acho que muitos tinham. É no, nas, no livro As Confissões, que é um clássico, tem momentos que ele diz assim que ele tinha altos e baixos na vida dele, que ele falava é uma dor que eu sinto no meu interior, depressão, né? E aí eu, fico, com certeza, e eu fico pensando se os santos não foram essas pessoas que tiveram que ir na escuridão é. para ver a cara de Deus ou ouvir as palavras mudas de Deus. Verdade. Eu, eu, eu acredito muito nas pessoas que é, conseguiram é, estar na depressão e de lá trouxeram luminosidade. Eu acho que a depressão está aumentando muito. É uma epidemia. Já era. Tá? Antes da pandemia, a gente já tinha aí em 2016 a Organização Mundial de Saúde fez um ano para a prevenção de suicídio, que na época. Tinha um suicídio a cada 40 segundos no mundo. Sim. Aumentou? Aumentou. Depois da pandemia, 25%. Aumentou. Em média. Aumentou Nessa muito. proporção? Nessa proporção. Tanto a ansiedade é. quanto. Agora já está começando a estabilizar, mas durante. Eu acho as pessoas perderam a esperança. É. As pessoas perderam muita esperança com as suas perdas. E eu acho que a depressão também é uma coisa, é a doença do século. Para gente questionar também, sabe? Para onde a gente está indo, é, qual é a nossa índole, é a gente buscar a tal da luz na escuridão. Você faz uma relação, é, suicídio. Eu, eu, eu confesso para você, eu fui há pouco benzer um corpo. Uhum. O desespero da mulher, da esposa, que o marido se matou no uhum. banheiro e quem encontrou foi a filha, uhum. com uma corda, e foi por depressão. Qual a relação que você faz de depressão e suicídio? Olha, é a causa mais comum né, do, do suicídio é a depressão não tratada. Existem outros, outros, mas bem menos. a grande menos. maioria, você, vai, você diria? Eu diria que 90% do, dos suicídios seriam tratados, e a grande maioria vem por depressão não diagnosticada e não tratada. Uhum. e o suicídio é uma coisa tão diferente Reginaldo, você lembra que eu falei para você que é, o cérebro é programado para sobreviver exato né? então ele é o um contraditório é como se alguém desligasse o instinto de sobrevivência, que é a coisa mais primitiva que a gente tem é, sabe. porque tá lá o medo o, o vencer os dinossauros não, eu tenho que não precisa subir, nada, tenho... você tenta empurrar uma pessoa a pessoa instintivamente é, ela... volta para trás é verdade instintivamente. Por exemplo, o dia que eu fui pular de parapente, você lá foi? na Pedra da Gávea, oh, fui. É, <laughs> quando o, o instrutor vamos, vamos, na hora que você vai descendo a rampa, eu falei, meu Deus! Aí ele vai e joga a gente. É, verdade. Mas não fui, não, eu queria aquilo, mas na hora o meu corpo tendeu a paralisar. E é legal, porque ele saca isso, ele joga você Entendi. e você dá começa aquele empurrãozinho. a empurrãozinho. Dá aquele empurrãozinho. Então, assim, é, ainda é um grande mistério o suicídio. A gente sabe, sabe muita coisa, mas tem coisas que a gente que, não como consegue que você entender. Eu, eu fico intrigado. Eu, Olha, eu, eu fico intrigada fico, eu, eu também. Eu tenho 20 anos de padre. Eu já, já vi gente que. Já fui lá, eu segurei uma pessoa, só para te contar, eu, eu, eu me arrepia quando eu lembro, que gritaram e eu fui. Fui como padre, mas de repente eu me vi segurando na corda a pessoa aqui para não se, não se. Entendi. Para não, não, se, não terminar a de se matar. Eu não consigo entender o suicídio. É muito difícil. Eu acho que ainda é algo que a gente tem muito a aprender com isso. Porque é, é contrário à natureza humana, pelo menos do corpo. Tá. Do, do espírito, não sei. E tem um dado que eu sempre digo: é, toda vez que uma pessoa tira a sua vida, oito pessoas ao seu redor terão depressão. Em dois anos, mais ou menos. Gente, presta atenção. Eu vou, é vou, vou tocar o sino, mas agora diferente. A gente. O, atenção. O impacto de um suicídio é, ao, com as pessoas próximas é muito grande. Entendi. É uma cicatriz difícil de apagar. Eu tive dois pacientes que eu perdi para suicídio. Você perdeu? Perdi. Inexplicavelmente. Duas mulheres, uma já bem idosa outra uma mulher jovem, as duas deixaram carta me eximindo de ser é, interrogada. Uma era advogada e deixou uma carta de uma perfeição, e deixou essa Olha carta me uma, se, uma semana antes. Me então, assim, é que quando morre um paciente de suicídio, nós médicos somos os primeiros a se interrogar, normal. Tem gente, Entendi. outro dia, não sei quem me ligou, ah, um vizinho que suicidou, estão me chamando, falei, normal, vai só a dizer, papapá, porque ele pegava às vezes remédio com você, não ah, tem tá. problema, faz parte, não é nada te acusando. Yeah. É uma, uma, uma maneira de, de pesquisar. Ô, oh, Bia, eu recebo um rádio e quem fala. É verdade que cachorro que late não morde? Desculpa se você entendeu depende. a expressão. Entendi direitinho entendi direitinho depende. Tudo tem a ver. É, por exemplo, tem muitos adolescentes hoje. Outro dia eu estava fazendo uma palestra lá na Brasil Previo, é. e uma senhora falou assim: Ah, porque o meu, minha, minha filha, de, de 14 anos, disse que vai se matar. Eu falei, primeira coisa, é, desmanchou algum namoro recente? Sim. Segunda coisa: você proibiu de ligar ou ver? Sim. Eu falei, não, não vai se matar. É, eu, eu me perdi, desculpa agora, agora exemplo, eu que fui, TDAH aqui é eu exatamente. viajei, desculpa. é que eu estou incomodado você com esse tem bendito que ver, você uhum. tem que ver o motivo por exemplo, hoje a gente tem uma geração uhum. muito pouco preparada para sofrer, nós temos a geração para lidar com a frustração para lidar com a frustração os, os, as, as últimas gerações erraram muito nessa coisa assim, vou dar tudo para os meus filhos o que eu não tive você deu tudo para alguém, você apostou no fracasso dessa pessoa Toca o sino, sacristão. Você não tem que dar tudo. Não tem mesmo, tá. porque senão ele não tem nem a coisa da conquista. Ele não tem a busca. Ele vai ter o tédio muito cedo. Então, assim, é, a gente tem uma geração que se frustra com, com nada. Verdade. Quando você fala assim, ah, mas ele disse que vai se matar porque, ah, não deixei ir na, no show tá. de não sei o quê. Eu falei, não vai se matar. Quando essa coisa do motivo. Agora, quando uma pessoa começa a mudar, se isolar, sem falar nada. Tá. Esse me chama mais atenção. E outra coisa, tem histórico na família? Toda vez que tem história de suicídio na família, a probabilidade aumenta muito, não pouco. Agora. Então. Agora vem um assunto, e eu estou sendo muito criticado. Uhum. Faz parte. Porque eu faço a cura <laughs> da árvore genealógica. Uhum. Você fala, eu não, é Deus, pelo amor, eu não faço que nada. O que é a cura da árvore genealógica? Então. Me explique É isso que você falou. Ah. Que quando alguém na família há abortos, eu uhum. acredito nisso. Uhum. E faço, eu faço orações da cura da árvore genealógica. Lá atrás, avô, bisavô, uhum. teve naquela geração muito aborto, uhum. homicídio, uhum. suicídio. Passa. Não é maldição. As eu estou pessoas... entendendo você está falando. Não, que... não é maldição. Isso aí é DNA. Você está falando de. Você diria DNA genético? Sim. O, é. o DNA é uma molécula que carrega energia, carrega informação, que nem sempre é usada. Entendi. eu falo do ponto de vista espiritual. E eu estou falando dos do, do dois. Dos dois. Então você acredita nisso? Eu acredito que existe uma carga. Que antecede a gente, Com... óbvio. Perfeito, então, estamos falando. Entendeu? Aí, o DNA, olha que loucura. O DNA ele tem é, aquelas fitinhas, né? Sim, é. A quantidade de informação que tem naquelas fitinhas é absurdamente muito maior do que a gente possa é, viver 200 anos e não vai usar aquela informação toda. Tá. Com muito pouca informação, a gente está vivendo aqui. Mal ou bem, estamos vivendo. Existe ali, eu, eu, aí é, é uma intuição, é um achismo, que eu, talvez a ciência nunca prove isso, por que, que você chega aqui com uma carga de informação que nem um computador mais sofisticado é capaz de te dar? Sim. Cada, cada bracinho daquela fitinha tem, em média, informação que corresponderia a 500 livros de 500 folhas. Caramba! Gente, é óbvio que isso traz... Se a gente for pensar que, vamos supor, que a vida é eterna ou que existem reencarnações, para quem acredita, você tem ali um arsenal de informação. Exato. Que e... vai ser ativado ou não, não sei. Depende ah, da vida que você leve. Usa... É, depende e... da... E a nossa eternidade é uma continuidade... De... Isso é fé católica, é teológico mais profundo, que não é uma ruptura. O eu de hoje sou o eu de ontem, e há um eu continuado. É o outro lado do caminho. E dá para pensar que esse DNA, quando a gente chegar diante de Deus, se imagina aflorar o melhor de nós diante de Deus? Eu acho Imagine que a gente tem ali muita coisa que é. a gente não tem ideia, porque tem aquilo tudo, mas eu acho que tem um motivo. E se você vai acionar algumas informações naquela biblioteca ou não, depende da vida que é. você vai levar. Não é maldição. Eu digo uma coisa, não existe lei de retorno. Eu acho que não existe nada disso. Existe consequência. Exato. Aí, pro volta, bem para o mal. No caso da, da, do suicídio que está crescendo, muito é, então se existem casos na família de suicídio, aumenta a, probabilidade, aumenta a probabilidade. porque aí a genética é mais marcada. Você acha que o aborto ele deixa sequelas? Olha. Desculpa fazer Não, uma, uma... entendi. Entendi. É, é difícil falar isso. Eu acho que tem uma carga, tá. porque assim foi programada uma vida Exato. que não se fez. Mas eu vejo assim, eu, o, o aborto eu acho que não pode ser um método de evitar filhos. Não pode ser. Até porque hoje a gente tem tanta coisa que não precisa, Exato. né? Agora, é, o que eu vejo é que as pessoas nem sequer refletem sobre isso. Por exemplo, se você ver um filminho da, da formação de um feto, eu acho que ninguém tem coragem de tirar um filho. Agora, se me perguntar um estupro, uma coisa, eu acho que não vale. É, porque foi contra... A possibilidade daquela pessoa escolher. Aquela pessoa não teve escolha. É um estupro é uma coisa muito violenta, né? Eu, eu outro dia estava vendo o carnaval do, do Rio, até que a, a escola que ganhou falou de, de Lampião. Hum. E aí, no primeiro momento eu falei assim: gente, Lampião foi um psicopata terrível. Lampião era um Se cara. Acha? Eu acho. Lampião estuprava, chegava nas, na, nas terras, estuprava as mulheres, negociava com os fazendeiros, dava proteção para esse aqui. Se esse aqui oferecesse mais dinheiro, ele atacava, matava esse aqui e pegava. Um cara que foi morto com uma fortuna. Aquele lencinho que ele usava era de seda pura vinda de Paris. Sabe? É, é, ele não tem isso. E eu falei, gente, mas será que estão idolatrando um cara desse? O Lampião chegou num casamento, ele estuprou a noiva antes do, do casamento. Meu Deus. De, de um juiz. Então ele fazia coisas. uma Ele estuprou uma menina de 12 anos, que começou a sangrar, a hemorragia. Ele pegou barro e encheu a vagina da menina oh, para ela parar de sangrar. Claro que ela morreu de sepsemia. Então, assim, não dá para romantizar uma coisa dessa. Mas eu achei interessante, porque depois eu fui ler o enredo. O enredo dizia assim: que o lampião morreu e não foi aceito nem no céu. Falei, ok. Nem no inferno. Falei, nossa, eu, o, o diabo não queria competição. E aí ele vai vagando e vê o carnaval e se junta ali na, na festa pagã. Faz sentido. faz sentido. Faz sentido, Faz sentido, porque assim eu falei, gente, ele foi aceito no céu, então faz sentido. É. Mas a gente tem que ter muito cuidado para a gente ver quem são as é. pessoas, né? Assim, eu acho que ídolo mesmo, vou te dizer, Regina, ídolo mesmo, para mim é Jesus, o resto. Eu gostaria, é, nós já estamos um tempão, mas <laughs> é, você falou sobre uma solidão. Acompanhada. Eu achei tão original. Solidão Hoje acompanhada. Hoje é o grande mal, né? Eu acho. Que, que... falou sobre solitude. É... Queria que você desse umas dicas. Tá. É... Tem muita gente que é, evita ficar sozinho, evita buscar esse silêncio que se comunica com, com o melhor que há do universo e, e fica acompanhada ou de pessoas que não têm nada a ver. Sim. E eu acho que a gente tem que escolher muito bem as pessoas que estão ao nosso redor. Porque as pessoas têm energia e, e, e interagem com a nossa energia. Podem ajudar ou podem prejudicar. E eu acho que tem uma coisa chamada solidão é uma coisa que dá um desconforto para a maioria Sim. das pessoas. Solitude é quando eu fico bem comigo, é quando eu sou uma boa companhia para mim. Aí você começa a entender um pouquinho uhum. da vida. Você começa a entender um pouquinho dessa comunicação com o divino. Eu acho solitude... Eu, eu hoje, há muito tempo, eu, para eu sair hoje, são com pessoas que eu gosto de estar. Se eu vim aqui hoje é porque eu queria estar aqui hoje. Obrigado. Eu não saio de casa é, por sair. Entendi. Ah, eu vou lá porque vou. Não vou. Sabe? Tipo, as pessoas até me conhecem. E assim, porque eu não gosto de você? Não, porque eu acho que eu busco hoje uma seletividade de energias. Você não precisa ser igual a mim, você não precisa pensar como eu, mas a gente tem que então, ter sincronicidade de respeito, de abertura de pensamento, de ouvir o outro, de também aprender com o outro. Se eu achar que nada disso vai acontecer, eu prefiro ficar em casa e ver se eu... Escuta as palavras mudas de Deus. A Eleonora, <laughs> da Solidão Acompanhada, hum. ela vivia com o celular dela, estava super conectada. A, ela Le... tá... A Eleonora. Ela está inspirada hoje em tantas pessoas. Gente, tem, tem gente que não entra. Você quer castigar uma pessoa? É dizer assim: hoje, o um grande castigo de um pai para uma mãe, eu digo castigo limitador. Sim, sim, eu sim. Eu acho sim. positivismo. Preocupação, é É. Né? Larga o celular. Você sabe com que eu, eu peregrino muito com os... Eu vou com 200, agora estou indo cento e pouco. Você sabe qual é o problema nosso? Desgastante. Você chega de uma viagem, você está cansado, você viajou o dia inteiro, você caminhou. Chega no hotel, é a primeira pergunta. Qual que é... A senha do Wi-Fi? Não, não tem. O hotel não tem Wi-Fi. Já não presta essa viagem. Uhum. Gente, é uma dependência. Olha, a gente está vivendo o auge da dependência digital. Tá. E hoje a dependência digital ela é equiparada a qualquer outra dependência. Dependência qualquer... mesmo? Dependência doença? mesmo. Olha, a média, antes da, da, da pandemia, a média do Brasil era. De aproximadamente oito horas de rede social por dia. Altíssima. Altíssima. Estados gente. Unidos bate três, quatro. Você está falando no Brasil oito horas? A gente só perdia na época para a Índia. Misericórdia. Então, assim, eu acho que a gente está diante de uma tecnologia. Eu acho que a gente está vivendo a Idade Média dos tempos modernos. Hum. Eu tenho esperança Gostei. que venha iluminismo. <laughs> Toca o sino, questão, atenção. Eu acho que vem o iluminismo por aí. Que legal. Eu espero poder ver a aurora Entendi. Do, do iluminismo. Eu acho que a gente está se perdendo. Isso ainda vai mudar muito, porque é, hoje realmente tem crianças totalmente dependentes. Hoje na USP, o Cristiano Nabuco, que é um, um psicólogo maravilhoso, especializado em dependência digital, hoje você tem um ambulatório. Hum. E dependência mesmo, dos pais tirarem e a, a criança quebrar tudo. Meu Deus! É hoje é um problema sério, sério. E a Eleonora o Cristiano representou... é uma boa pessoa para você depois se quiser. Cristiano, Cristiano Nabuco. Ótimo. Professor Cristiano se, Nabuco. Se me permite depois. É a pessoa mais, é, mais hoje que estuda mais dependência digital, que ah. tem mais experiência. E a gente está perdendo feio mesmo, perdendo feio. Poxa. E então fica aí a dica. Que é tentar sair dessa dependência, é isso? Esse foi o objetivo mas do Solidão a... Acompanhada. Eu acho que o Solidão Acompanhada não foi nem por esse motivo. Ele nasceu de um, um, uma paciente muito querida que ela, é... ela vivia todas as vidas menos a dela. Ah. Então, aquela pessoa que mora sozinha, critica os pais, mas os pais que sustentam, né? os pais que fazem tudo, e eu falava assim. Vem cá, quem é que sustenta você? Não, mas eles me deram a miséria no apartamento. <risos> <risos> Com 30 e poucos anos. Eu falei assim, mas te deram. Não, mas podiam ter me dado uma varanda, uma pista. Tá. Aí depois, tudo que eu falava, e ela. Eu falava, fala de você. Ela falava, minha vizinha, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. E foi tão interessante que a vizinha dela morreu, uma senhorinha, que ela criticava horrores. E quando a velhinha morreu, ela foi lá. E pegou os bichinhos da velhinha para cuidar. Olha. Ela começou naquela coisa de tipo assim: quem vai cuidar? Era uma tartaruga, o um peixe, era um cachorro e um gato. Ela foi lá e ela descobriu que não tinha parente, não tinha, e ela começou a se humanizar na, naquele processo. Então ela viajava na cabeça dos outros. O vizinho bateu na porta dela para. Pegar açúcar, ela já achou que ia casar com aquele homem. Porque ela viveu uma vida Entendi. tão absolutamente em função dos outros. É, e aí eu, eu falei assim, gente, isso é um personagem. Que é legal. um baita personagem. Na realidade, é um livro pautado para uma peça de teatro um monólogo. Tem que ser uma grande atriz. Porque ali é um, é um monólogo. É delicioso o livro. É delicioso, é, delicioso. é, é bem humorado, é. né? Porque ela tenta se enquadrar em tudo que é, que é grupo, mas ela não consegue porque ela é muito intransigente. Ela acha que o mundo tem que rodar ao redor dela. Hoje já não é essa pessoa, graças a Deus já está bem melhor. Mas eu tenho muito carinho por ela, porque, no fundo, ela tem uma sensibilidade muito grande, mas ela não abria para isso. Né? É aquele jovem que Entendi. tem 40 anos culpando pai e mãe porque não foi feliz. É, é o que temos, é o que mais tem hoje, né? Nossa. E culpa dos pai. pais, que ficam Tudo. em casa com, com marmanjo dentro Tudo. de casa, etc. Tudo. Imagina nos Estados Unidos, Ginal. Você chega para um, um médico americano fala assim: Isso é muito comum. Você recebe uma paciente. Outro dia eu recebi uma paciente, ela, não, porque meu filhinho, foi Fui ouvindo aquilo tudo. Eu falei: Quantos anos seu filho tem? 42. Ô oh, misericórdia. Eu falei: Tá. Você vai falar isso para o médico americano? Ele tem um ataque. Ele fala assim: Com 16 anos já tinha que estar no acampamento trabalhando nas férias para poder começar a saber o que era vida. Exato. Aqui a gente tem a pena. E, mas, tá, mas é um. Eu acho que mudou. Né? É um comportamento recente, não é? Eu, nós de, brasileiros f... temos muito essa coisa. A gente, por exemplo, nos Estados Unidos, você não tem empregada? Hum, é, verdade. Então, vem, os, vem você, vai estudar, uma... você vai estudar fora, você vai estudar na faculdade, você aprende a usar lavanderia, coletivo, você aprende. É outro padrão. Aqui. Você fala para uma, uma mãe, deixa ele trabalhar. Ah, mas ele não estuda, ele não tem formação, deixa ele fazer Uber. Não, isso não pode. É. E eu, eu percebo que eles reclamam muito depois os pais: que meu filho tem casa, não trabalha, e esses dias falando que fumava. Eu falei, fumava maconha? Uhum. Falei, quem paga o cigarro? É, eu dou o meu dinheiro. Não, aí falou assim: não, eu dou porque senão ele vai roubar na rua. Exato. Terá consequências se fizer isso. Eu gostaria só de abordar mais um tema, Vamos que lá. é sobre... Todo mundo tem um medo. Uhum. Nós vivemos sob estresse e nós vivemos uma certa ansiedade. Quando isso, e você aborda isso muito bem, quando isso é saudável, quando isso se torna patológico? É, aí você está falando da ansiedade e do transtorno de ansiedade. Isso. É. Aí eu vou um pouquinho atrás. Medo, ansiedade e transtorno de ansiedade. Medo e ansiedade é a mesma coisa para o cérebro. Aí. A diferença... São dois, duas faces da mesma moeda. A diferença é que o medo eu sei te dizer o que me amedronta. Por exemplo, temporal. Tá? A ansiedade é um medo subjetivo. Por exemplo, eu, eu tenho medo do meu chefe. Mas aí você fala, mas o seu chefe alguma vez lhe fez alguma coisa? Lhe bateu? Não. Mas por quê? Não sei, porque eu acho que a qualquer hora isso pode acontecer. Então, é uma subjetividade. Quando eu tenho, todos nós temos medo, porque o medo e a ansiedade faz parte do processo de sobrevivência. Sobrevivência. É a mesma coisa. Então, nós temos, é necessário. Por que, que eu levanto de manhã? Porque eu tenho um pouco de ansiedade e sei que tenho compromissos e vou fazer. Quando se torna transtorno de ansiedade, esse medo ou essa ansiedade começa a me paralisar. Aí são os transtornos de ansiedade que você tem o pânico, fobia social, que é aquelas pessoas que travam na hora de uhum. falar. Você tem o TAg, que é transtorno de ansiedade generalizada, que é aquela pessoa que está o tempo todo esperando uma péssima notícia. O telefone toca, a pessoa, agora, Vamos me dizer que fulano morreu. Não, agora, para me cobrar o que está devendo. Então, assim, você tem o, o TEPT, que hoje é muito comum, quando você passa por um estresse, mas um estresse mesmo, assim. Certo. Você, um sequestro relâmpago, ou você vê um assalto muito violento, você pode ter o TEPT, que você vai tendo flashes daquela cena e você começa a ficar... Recolhido e tem um flashback mesmo. Você chega a cheirar, você tem a imagem com o cheiro daquela ah, situação. Certo. É, e você também tem o a fobia geral. Então hum, tem gente tem sim. fobia de barata, de pombo. Sim. Né? Então, isso tudo é manifestação de ansiedade e medo. Entendi. Mas na hora que isso se torna transtorno, eu já estou tendo perdas. Eu estou começando a não fazer uma palestra, a não ah, entrar num avião. Entendi. Porque a fobia de avião é muito comum. Quando, quando começa a causar um dano. Quando começa a te trazer impedimentos, seja profissional, seja familiar, seja pessoal. Por exemplo, um, um dado interessantíssimo: o, na Inglaterra, a fobia de falar em público é maior do que o medo de morrer. Sério? Tanto que, não sei se você já notou, todo mundo vai para a Inglaterra e fala assim, ah, os ingleses são antipáticos. A gente vai pedir informação, eles viram a cara. Eles têm fobia. Porque já viu brasileiro no exterior? Ele faz um grupinho e vai em cima é, da pessoa. É. Agora, você imagina uma pessoa que tem fobia social, que é o tímido patológico. Você chega e o brasileiro acha que falar inglês é falar alto, né? É verdade. Aí é. grita... E, fala, e ainda fala com as mãos. Gesticulando. Gesticulando. Você chega perto daquele grupo, o cara faz assim, né? Sai. É aí verdade. fala assim, ah, esse pessoal tão tá mal educado. Entendi. Eles têm a pavor mesmo. Que interessante a nossa É a maior índice de fobia social. Gente, é um prazer. Sou o aprendiz da vida, sou o aprendiz da mente. Sou. É algo impressionante. E, e... Que, e que eu siga assim sempre. Se um dia a gente se encontrar e você reparar que eu perdi isso, por favor, meu amigo, me dê um toque. Olha, eu, eu já admirava. E depois dessa conversa tão gostosa, eu fiquei encantado. Muito obrigado. E eu queria dizer para você que, Sabe aquela pessoa simpática, empática e que dá prazer de conversar? É a Bia. Aquilo que você vê no podcast que eu assistia nas outros e eu falava: meu Deus, que mulher fantástica! Eu posso dizer, é isso aqui. Ó. É isso que ela é e feliz do, daqueles que são seus pacientes, feliz das pessoas que você decide. Partilhar da sua vida. E eu fico Obrigada. feliz de ser uma dessas pessoas neste momento. Com certeza. O vínculo está feito. Muito obrigado, <laughs> querido. Que Deus abençoe. Muito obrigado. Gente, irmão. mais um bate -o Sino Sacristão. E hoje tenho certeza que é memorável para todos nós. Fiquem com Deus, um abraço.